Salve, salve, grande universo tricolor, um grande abraço, uma ótima noite pra você. Estamos chegando aqui direto do estádio Frei Epifânio da Badia, com as emoções de daqui a pouco esse jogaço de bola envolvendo Sampaio Correia e Imperatriz, um choque muito interessante do nosso futebol, um dos jogos mais aguardados desta edição do Campeonato Maranhense, porque o Cavalo de Aço passou duas temporadas fora da elite do futebol do Maranhão e o Sampaio passou duas temporadas sem jogar aqui na cidade de Imperatriz. Esse ano o Tricolor está de volta, vai jogar provavelmente para casa cheia. O estádio passa por um momento onde algumas adequações precisam ser realizadas, ou melhor dizendo, uma reforma precisa acontecer o mais rápido possível aqui no estádio Frei Epifânio da Badia, para que o estádio possa voltar a funcionar com a sua totalidade de condições. Para você ter uma ideia, esse espaço que eu estou fazendo a abertura aqui da nossa transmissão, em condições normais, não teria a mínima possibilidade, porque a essa altura já estaria tomado por torcedores. Então, eu estaria na cabine aqui da TV Sampaio PagBet, que fica ao lado de onde eu estou começando a transmissão e para onde eu vou me dirigir assim que for começar a partida. Eu estaria lá, porque aqui provavelmente já teríamos a chegada de torcedor. Esse setor aqui, ele está interditado e o único setor de imprensa que está funcionando é esse que está à esquerda, de onde eu estou posicionado aqui no estádio. A torcida vai ficar em todos esses setores. Eu peço para o Eric Jordan até dar um giro de imagens aqui no estádio Frei Epifânio da Badia. A torcida vai ficar em todo esse setor que fica atrás do gol, à direita da cabine de transmissão da TV Sampaio, e na parte que fica em frente, setor 1, daqui do estádio Frei Epifânio da Badia, para fazer, né, um detalhamento parecido com o estádio do Castelão. Esse setor que fica em frente às cabines, ele só está liberado parcialmente. Onde você observa essas placas publicitárias de parceiros do Imperatriz, essas placas publicitárias, elas estão aí exatamente porque o time do Imperatriz não está podendo disponibilizar para o seu torcedor todas as cadeiras, todos os lugares deste setor do estádio. E aí, dando um giro maior, indo lá para o canto, provavelmente esse setor aqui da esquerda, ele foi reservado para a torcida visitante, enfim, daqui a pouco nós vamos saber. Mas tem outra separação por ali e também a possibilidade do torcedor não ter acesso às arquibancadas lá de cima, que estão interditadas por questões de segurança pelo Corpo de Bombeiros. O estádio precisa de uma readequação, de uma reforma, para que possa voltar a funcionar com a sua totalidade de lugares à disposição do torcedor. Dos males, o menor. O campo de jogo é muito bom. Pode ter alguns problemas ocasionados pela chuva, por alguns treinamentos que foram realizados aqui pelo time da casa, pelo time do Imperatriz, mas o campo não vai representar problema. E tudo indica que, mesmo com as ameaças de chuva ao longo do dia, a previsão estava certa. A probabilidade de apenas 5% de chance de chover, essa probabilidade acabou sendo confirmada ao longo do dia. Nesse momento, estamos um tempo abafado, já fez vento. Aqui oscila muito, torcedor, entre o clima abafado, muito calor e depois um vento. Um vento que sopra do nada. Neste exato momento, eu estou olhando para as árvores que ficam ali atrás do gol, à direita, à esquerda, melhor dizendo, das cabines de transmissões, e à minha direita, nenhuma folha está se movimentando. Quando chegamos aqui, eu estou aqui no estádio Frei Epifânio da Badia desde as 2:30 da tarde, chegamos aqui com a equipe, apresentamos o programa Sampaio em Foco daqui, depois fui rapidamente até o hotel onde o Sampaio Correia está hospedado e a nossa equipe da TV Sampaio também, e na sequência já viemos para cá para nos cercar de todos os detalhes para que você pudesse ter a melhor transmissão, a melhor qualidade de áudio e a melhor qualidade de imagem aqui direto do estádio Frei Epifânio da Badia, hein? Muito obrigado a você que está comigo em todos os cantos do Maranhão, em todos os cantos do Brasil. Transmissão ao vivo aqui direto da região tocantina. Muito obrigado mais uma vez à diretoria do Cavalo de Aço, à direção do Imperatriz, ao presidente Wagner Aires e também ao presidente Sérgio Frota. Parabéns aos dois que tiveram essa sensibilidade e sabem que o futebol, ele é importante também para esse tipo de parceria. Imperatriz e Sampaio Correia chegaram a um acordo. O jogo de hoje, o Sampaio vai ter condições de transmitir o jogo com imagens em seu canal para sua torcida, que é o Grande Universo Tricolor. E no jogo da volta em São Luís, o Imperatriz também terá total direito para fazer a transmissão com o seu canal, a Aço TV, para os torcedores aqui
do Cavalo de Aço. Então, uma parceria muito legal, muito bacana esse momento, e nós estamos juntos com você, atentos a todos os detalhes aqui na TV Sampaio PagBet, para você que está comigo na transmissão da partida entre Sampaio Correia e o time do Imperatriz, né? Vamos juntos, e passa rápido, passa muito rápido o tempo. Chegamos aqui por volta das 5 da tarde no estádio Frei Epifânio da Abadia, no que diz respeito à montagem dos equipamentos e também para o acompanhamento de tudo que acontecia, né? Nossa equipe completa já para realizar esse trabalho. E aos poucos o torcedor foi chegando na Praça Mané Garrincha, a procura por ingressos é muito grande, a expectativa é de que tenhamos um público superior a 2 mil torcedores aqui, pelo menos no estádio Frei Epifânio da Abadia, beleza? A transmissão tem um oferecimento da PagBet, na PagBet você sabe, você acerta, você se diverte, você ainda fatura um extra com o seu palpite na PagBet, apostas a partir de R$1 e ainda você pode realizar o cash out na hora que você quiser. O saque pode ser feito via Pix na hora. Instantaneamente você recebe aquilo que você ganhar com a PagBet. Na PagBet você sabe, acertou, tá pago com a PagBet. E hoje nós temos uma parceria. Prepara aí os 30 segundos da On Cabo Internet, simplesmente a melhor da região tocantina. Nós temos a parceria com a Fixtel em São Luís do Maranhão e aqui na cidade de Imperatriz, o pessoal da On Cabo Internet, simplesmente a melhor da região tocantina, está com a gente na transmissão de Sampaio Correia e Imperatriz. Essa imagem maravilhosa que você está recebendo aí na sua casa é por causa da fibra com muita qualidade, com muita potência e velocidade que tem a On Cabo. Põe na tela! Que internet de qualidade! Já pensou em pagar R$ 49,90 por 600 MB de internet? É isso mesmo que você está escutando. R$ 49,90 por 600 MB de internet. Na On Cabo, nosso objetivo é conectar pessoas. Estamos comprometidos em entregar qualidade e velocidade. Quando falamos em qualidade, é porque entregamos o que prometemos. 600 MB de internet por R$ 49,90. É uma velocidade incrível. Assine já e garanta seu plano. On Cabo, onde sua conexão é nossa prioridade. Melhor aqui da região tocantina, hein? Prepara os 30 segundos, meu craque Edson Reis, o nosso videomaker, também da PagBet. Já nós vamos falar da PagBet para você que está conosco na transmissão da TV Sampaio PagBet, parceira oficial aqui da TV do Clube e também a número 1 em apostas aqui no estado do Maranhão e no Brasil. Um abraço para o Antônio Luiz Moraes, está dizendo que vai ser 2-0 para a Bolívia querida. José Maria Fernandes é mais um membro do canal. Diogo Bastos, bora Sampaio. Nossa cultura maranhense, bem-vindo ao Tubarão. Tricolor de olho, valeu. Nossa cultura maranhense, vambora Bolivão. Camila Araújo em busca dos 3 pontos. Felipe Emanuel, que hoje tenhamos uma boa arbitragem. Eleil de Oliveira, já fui muito a esse estádio quando morava em Tinga. Tinga fica próximo aqui de Imperatriz. Um abraço para Eleil de Oliveira, que sempre está participando. Ronildo Fonseca, tomara que o juiz não seja pior que aquele contra o adversário passado. Dário Nobre, essa casa cheia hoje, hein? Tá longe do jogo ainda, tem muita gente do lado de fora e tem muita torcida já aqui. O torcedor tá entrando, ainda temos quase uma hora pro jogo, Dário Nobre. Acredito que vamos ter um público superior a 2 mil torcedores aqui no estádio Frei Epifânio da Abadia. Vamos ganhar mesmo assim, Bruno Brito, Yang Bruno, é o que tá dizendo. O Dário Nobre confirma que vamos ganhar mesmo assim, já temos 200 online. Se você tá online comigo e não tá inscrito no canal, se inscreva agora no canal oficial da equipe do Sampaio Correia Futebol Clube para ter acesso a tudo, a muitos conteúdos exclusivos aqui do canal oficial do Sampaio Correia Futebol Clube, hein? E vai participando, você que é membro do canal, você que está inscrito no canal, participe com a gente, mandando a sua mensagem, mandando a sua opinião. O comentarista do jogo do Sampaio Correia é você, torcedor do mais querido do Maranhão, tá certo? Já temos a escalação do Imperatriz e também a escalação do Sampaio Correia. Vamos começar com a escalação do mais querido do Maranhão. Põe na tela, Edson Reis, a escalação do nosso tricolor, Sampaio Correia, escalado pelo técnico da equipe tricolor, o Thiago Gomes. Felipe é o goleiro camisa 1, confirmado. Felipe quase não jogava hoje. Vocês lembram daquilo que eu falei na segunda-feira no programa Sampaio em Foco, que aquela jogada onde o Felipe Alves do adversário de sábado chegou com as travas da chuteira no peito e no braço do Felipe. Quase. O Felipe não se recuperava para o jogo de hoje, mas está aqui e vai para o jogo. Tá certo? Felipe, goleiro camisa 1, Thalisson 22... Lateral esquerdo do time do Sampaio Correia, joga aberto pela ala esquerda. A zaga, Titi, uma das novidades. Franklin, o Titi com a 14. O Franklin com a camisa 6. E o Gazão,
tem a camisa 21, jogando no setor de meio de campo. Outra novidade ali da equipe tricolor, o Cortez é o 6. Meio campo tem o Ferreira com a 8, Maurício 20, Adrián 7, Cebolinha 17 e Bruno Baio com a camisa número 9. Um abraço ao craque Dema Oliveira. Dema de Oliveira, gente muito querida que está aqui com a gente acompanhando a transmissão da TV Sampaio Pagbet. Então, Felipe Goleiro, camisa 1, Thalisson 22, Titi 14, Franklin 13, Cortez 6, Gazão 21, Ferreira 8, Maurício 20, Adrián 7 e Cebolinha 17, além do Bruno Baio 9. No banco de reservas você vai sentir a falta de alguns jogadores da equipe do Sampaio. Por exemplo, ó, você tem lá o Eduardo, que é o goleiro tricolor, o Evandro, o Iago Senna, Thiago Rosa, pode ser uma novidade no segundo tempo, lateral esquerdo, jogador da base do Grêmio, que está aqui na equipe do Sampaio Corrêa, bom atleta. O Nadson, tá louco para entrar, tá com a camisa 11 do Pimentinha, tá com o Nadson hoje, a 11. O Rafael Luiz com a 2, o Gustavo Simões, 10, Adalto Júnior, 18, técnico Thiago Gomes. Esse 2 que você está vendo aí na camisa do Eduardo, na realidade é 12, porque na hora da grafia tivemos um pequeno probleminha, mas já foi solucionado. Então ele tá jogando com a 32, na realidade, né? Tá 2 aqui, mas é a 32, a camisa do Eduardo, goleiro do time do Sampaio Corrêa Futebol Clube, escalado o time tricolor de São Pantaleão. Beleza? Vamos então direto agora para a escalação do Cavalo de Aço, time do Imperatriz, já escalado, definido, e tá aí na tela para você a equipe do Imperatriz, né? Time do Imperatriz que vai para esse jogo de hoje. O time está comandado aí com o Regis, goleiro, camisa 1, Fabrício 2, o Regis é o capitão do time, inclusive, o Doda tem a camisa 6, o Neto 14, Elvis 5, Madison camisa 8, o 20 é o Jardison, tem a camisa 20, o Gleidson tem a camisa 21, Felipinho tem a camisa 16, Guilherme 17 e Brunão número 9. Esse o time do Imperatriz, comandado aí pelo Reginaldo França. Esse o time do Cavalo de Aço para encarar o Sampaio Corrêa. Regis, Fabrício, Doda, Neto e Elvis, Madison, Jardison, Gleidson e Felipinho, Guilherme e Brunão. Esse o time do Imperatriz para esse jogo contra o Sampaio Corrêa, times já definidos. A arbitragem do jogo, viu, grande videomaker Edson Reis? O Eric Jordan, inclusive, já enviou para você. Michael Matos Nunes é o árbitro do jogo, auxiliado por Antônio de Oliveira e Elson Araújo da Silva. Roberto Santos Sá e Cícero Romão Batista da Silva estão como assistentes ali, como auxiliares. O quarto árbitro, o Roberto Santos Sá, e o Cícero Romão Batista, ex-bandeirinha da Federação Maranhense de Futebol, é o representante, o analista de campo da CBF aqui da cidade de Imperatriz. Então tudo pronto para o jogo, a bola vai rolar já já e você, é claro, vai acompanhar tudo aqui direto do Caldeirão do Frei, estádio Frei Epifânio da Abadia, que já já vai receber um bom público, o torcedor já vai chegando, já dá para perceber, ó, o Eric Jordan vai dar mais uma viajada pela arquibancada aqui do estádio Frei Epifânio. Momento onde os goleiros do time do Imperatriz realizam o trabalho de aquecimento, já estão no campo de jogo os goleiros do time do Imperatriz, vai para três goleiros, se eu não estiver enganado, ali são três goleiros no aquecimento do time do Imperatriz. Então o Imperatriz começou o trabalho de aquecimento, alguns torcedores já chegando, churrasquinho já esperando a galera para logo mais, e o giro aí da torcida aqui da região tocantina, e como eu falei antes para você, ó, nesse setor, a placa determina onde é seguro ter torcida. O torcedor vai ficar só até esse determinado lugar separado pelas placas publicitárias, né? Então, muito legal. Olha o churrasquinho aí, ó. No detalhe, hein? Rapaz, uma hora dessa fazendo aquela inveja pra galera, hein? Eita, Eric Jordan. Churrasquinho bom. Tomara que depois do jogo possamos degustar, né? Esse churrasquinho comemorando uma grande vitória da nossa Bolívia querida, hein? Bem legal. Churrasquinho de aniversário, vale? Claro que vale, né? E o meu presente hoje vai ser a vitória da Bolívia querida. Aliás, queria agradecer a todos que enviaram mensagens hoje, tanto nas redes sociais, quanto também aqui na TV Sampaio, durante o programa Sampaio em Foco. Muito obrigado a todos vocês. Mas não tem nada melhor do que você trabalhar fazendo aquilo que ama. E hoje eu tenho o privilégio de, além de fazer aquilo que gosto, está em um clube que eu sou apaixonado de coração, que eu respiro 24 horas por dia, que é o nosso Sampaio Corrêa Futebol Clube. Um dos maiores orgulhos da minha vida,
que eu jamais imaginaria um dia realizar esse sonho, é estar aqui na TV Sampaio e contribuindo com o meu time do coração. Além de contribuir com o futebol do estado do Maranhão, estou contribuindo com essa camisa pesada, com o maior do nosso estado, único time tricampeão brasileiro e que pode e deve, nesse ano de 2024, renovar essa parceria, essa relação de amor que tem com o torcedor. E nós estaremos aqui para contar essa história ao longo de toda a temporada. Quem sabe para um triunfo lá no final, tá certo? Um churrasquinho e uma Brahma gelada para comemorar a vitória do Tricolor. Pode ser. Eleilde Oliveira tá falando aqui, o churrasquinho e o Brahma gelada depois do jogo, claro. Mais do que justo. Hector, Andréu, bora minha Bolívia. O Bruno Yang tá dizendo que vai ser 3-1. Valeu, Bruno. Obrigado pela participação. Você pode continuar deixando a tua mensagem. Vamos então conversar com a galera? Bater um papo com o Bruno Baio, atacante da equipe tricolor de São Pantaleão. Bruno Baio até agora tem um gol só no campeonato estadual. Ele marcou na vitória sobre o PAC Pinheiro Atlético Clube, lá na segunda rodada do Campeonato Maranhense. A vitória foi por 2-1, jogando no estádio Costa Rodrigues. Um gol muito importante, porque o Sampaio estava perdendo o jogo por 1-0. O Bruno Baio conseguiu mandar a bola para a rede. Ele agora está querendo marcar mais um. Quem sabe não pinta hoje a oportunidade do Bruno Baio deixar o dele contra o time do Imperatriz. Os detalhes da entrevista que o Anderson Melo fez com o Bruno Baio agora há pouco, logo na saída do hotel em direção ao estádio Frei Pifani da Badia, você confere agora no nosso pré-jogo exclusivo da TV Sampaio Pagbet. Confira aí. É um jogo, mais um fora de casa em pouco tempo. E a gente lembra que você fez um gol muito importante fora de casa, que foi contra a equipe do Pinheiro. E hoje você vem aí tendo a oportunidade aí de fazer mais um bom jogo com a camisa do Sampaio Corrêa. Queria que você falasse aí da expectativa para esse grande jogo. Primeiramente, boa noite, né? A expectativa é grande, igual todas as outras, né? A gente sabe que jogo fora de casa, sem o nosso torcedor por perto, é um pouco mais difícil. Mas como a gente fala no futebol, todos os jogos são. Então, em casa ou fora, a gente vai jogar para vencer como a gente sempre faz. E hoje não vai ser diferente. Hoje a gente tem mais uma oportunidade de poder entrar em campo, mostrar o futebol do Sampaio, mostrar o nosso trabalho que vem sendo feito durante a semana e poder sair daqui com a vitória com os 3 pontos. Tá certo. Como é que foi a logística da viagem aí? Questão foi um pouco desgastante. Como é que tá o bairro fisicamente? A viagem é normal. Uma viagem longa, todo mundo sabe disso. Porém, acho que isso aí não é muleta para ninguém. A gente tem que entrar aqui dentro, independente da viagem de 2 horas, 3 horas ou 12, 10 horas, a gente tem que entrar aqui, se entregar e dar o nosso máximo para poder sair com a vitória. Tá aí o Bruno Baio, atacante da equipe tricolor de São Pantaleão, conversando com o Anderson Melo, já aqui no campo de jogo do estádio Frei Pifani da Badia. A delegação tricolor chegou agora há pouco aqui ao estádio Frei Pifani da Badia. Nós temos imagens da chegada do time do Sampaio Corrêa aqui em Imperatriz e da saída também lá no estádio, no CT José Carlos Macieira de ontem, né? O Edson Reis pode até relembrar essa saída da equipe tricolor lá do nosso CT ontem pela manhã, viagem de busão. Nós mostramos hoje alguns trechos da viagem da equipe tricolor. Torcedor do Sampaio Corrêa está vendo o time de uma forma completamente diferente, né? São detalhes, são as curiosidades que tem o Campeonato Maranhense de Futebol. E nós vamos mostrar agora para você que está acompanhando a TV Sampaio Pagbet como foi a saída do time. Está aí na tela já para você. Saída do time de São Luís do Maranhão e a estrada, né? Com direito à parada para o almoço lá na cidade de Santa Inês e depois direto para cá, para a região Tocantina. Desembarque na região Tocantina por volta das 9 horas da noite, né? Para janta e o merecido descanso dos jogadores do Sampaio. Sampaio treinou apenas um dia para esse jogo contra a equipe do Imperatriz. Jogou no sábado, domingo de folga, reapresentação na segunda, viagem para cá, viagem mais longa que o Sampaio Corrêa faz nesse campeonato maranhense é para jogar aqui contra o Imperatriz. Mas o time teve tempo hoje para descansar, todas as condições foram dadas para os jogadores da equipe tricolor. Sampaio, para esse jogo, não tem o Fábio Aguiar, que foi expulso na partida contra o Motoclube no final de semana. Sampaio não conta com Pimentinha, que está machucado, precisando se recuperar. Problema no adutor da coxa. Vamos aguardar o próximo boletim do médico do Pimentinha para trazer uma atualização em relação à situação desse jogador do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Infelizmente, Sampaio Corrêa também não pode contar com ele. O Pablo Oliveira, já deu para você sentir falta do Pablo Oliveira na escalação do Sampaio Corrêa. O Gazão hoje entra no lugar do jogador Pablo Oliveira, da equipe do Sampaio Corrêa. Então são os problemas que o Sampaio Corrêa tem para hoje e vai ter que conseguir, nessas ausências,
tirar o melhor de cada jogador que está em campo com a camisa do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Fique muito atento à oportunidade que o Sampaio Corrêa tem para buscar o resultado positivo, e ao Adalto Júnior, que está no banco de reservas, e sempre que entra, entra muito bem com a camisa do Tricolor de São Pantaleão. Então, é um jogador que está pedindo passagem, tem treinado muito bem. Imagens aí para você, ao vivo, do treinamento que está sendo realizado agora pelos jogadores da equipe do Sampaio Corrêa Futebol Clube, aqui no estádio Frei Epifânio da Badia. Jogadores fazendo o trabalho de aquecimento agora, no enquadramento da TV Sampaio, para você que está junto com a gente em todos os cantos do Brasil. E já já o time tricolor vai entrar em campo e vai para cima para buscar o resultado positivo. Vamos nessa, vamos juntos. Um abraço para o meu amigo Sandro, que está atento a todos os detalhes aqui da nossa TV Sampaio Pagbet. Valeu, grande Sandro, um abraço para você. Um abraço também para o craque Tchuca. Fala aí, Tchuca, também está comigo. O Tchuca está perguntando se o Sampaio Corrêa ganha hoje. Hoje é jogo para vitória, viu, Tchuca? Palpite Pagbet pode ser... sim, com a vitória da equipe tricolor jogando aqui no estádio municipal Frei Epifânio da Badia, na cidade de Imperatriz, tá certo? É, também tem aqui, manda um feliz aniversário pra Júlia, minha filha, hoje é aniversário dela, junto comigo. A Júlia tá fazendo aniversário junto comigo, valeu, show de bola, valeu Júlia, muito obrigado. Obrigado pra você, ela tá ligada na transmissão, valeu Júlia, obrigado pra você que tá sempre comigo na transmissão ao vivo da TV Sampaio. No detalhe pra você... o Gazão, jogador que vai ser titular na partida de hoje e vai atuar ao lado do Ferreira. Por falar no Ferreira, ele também conversou com a equipe da TV Sampaio e você vai ter detalhes agora do Ferreira, um dos jogadores mais experientes da equipe tricolor. Na chegada aqui ao estádio Frei Epifânio, ele bateu um papo com o Anderson Melo. Confira aí. Mais um desafio agora fora de casa, a gente vem sempre jogando aí esses jogos aí. Eu acho que o Sampaio foi o time que mais viajou nesse começo de campeonato maranhense. Queria que você falasse aí como é que tá o Ferreira fisicamente, porque você correu muito naquele jogo contra a equipe do Moto e já tá aqui hoje, depois de uma viagem longa. Queria saber como é que tá o Ferreira fisicamente e a expectativa dele para esse jogo. Não, graças a Deus, né? Tentamos se recuperar aí ao máximo. É, bem focado, concentrado para esse desafio aqui na cidade de Imperatriz. Sabemos que vai ser um jogo difícil, mas estamos preparados. A expectativa é de fazer um grande jogo, né, dar o nosso máximo, nosso melhor, para a gente conseguir sair daqui com o nosso objetivo, que é a vitória. Sempre respeitando nosso adversário. Sabemos da importância que é esse jogo na tabela. Espero que a gente possa fazer um grande jogo e levar para São Luís os 3 pontos. Tá certo, Ferreira. E hoje, para o seu pai sair daqui com esses 3 pontos, a gente sabe que é muito difícil jogar aqui. Só a primeira vez, né, jogando aqui no Frei Epifânio, mas os que já jogaram aqui falam que é muito difícil. O que é que o Sampaio tem que se portar como para poder a gente sair daqui com esse resultado positivo? É, temos que fazer melhor do que o jogo contra o Moto, né? A gente sabe que cada jogo temos que melhorar, ter a paciência, conseguir ficar com a bola e na hora de marcar, marcar bem, não dar espaço ao nosso adversário para conseguir fazer o primeiro gol e assim a gente levar a nossa vitória para São Luís. Tá aí então Ferreira, falando pra Júlia, a Júlia que tá atenta à transmissão, valeu Júlia, feliz aniversário viu pra você Júlia, um abraço pra você, o Sandro tá acompanhando e a Júlia faz aniversário junto comigo, aliás hoje é um dia muito legal, eu, o Fred Lobato, que é secretário de administração lá do município de Pinheiro, também tá fazendo aniversário hoje, meu amigo Jean Carlos, jornalista, também completando mais uma primavera hoje. E o Carlos Alberto Parreira, ex-técnico da Seleção Brasileira, também é dia do aniversário do Carlos Alberto Parreira. Então, uma data bem legal. O presente que eu quero, torcedor, é a vitória do mais querido do Maranhão, do time do Sampaio Corrêa Futebol Clube, que nós vamos confirmar mais uma vez a escalação. Confirma para você que está acompanhando todos os detalhes da equipe tricolor. Edson Reis, a escalação do mais querido do Maranhão, como está escalado o Sampaio Corrêa para encarar o Imperatriz nesta noite, aqui no estádio Frei Epifânio da Badia. Ó, já está na tela para você a definição da equipe do Sampaio Corrêa Futebol Clube, nessa arte preparada exclusivamente para você que está comigo na TV Sampaio Pagbet. Felipe, goleiro, camisa 1. Felipe, repito, quase o Felipe não podia jogar. Aquela entrada que, inclusive, o jogador não levou nem cartão amarelo no final de semana no estádio Castelão, o Felipe se machucou, passou 3 dias em tratamento intensivo. Para você ter uma ideia, o único jogador que teve que ir para o CT, José Carlos Maceira, no domingo pela manhã foi o Felipe. Ele teve que estar lá para tratar da lesão, porque caso contrário, não teria condições de jogar hoje aqui em Imperatriz. O Titi aparece como uma novidade, jogando no lugar do Fábio Aguiar.
Fábio Aguiar tá suspenso, foi expulso injustamente no último jogo. Franklin volta a ser titular da equipe do Sampaio. Aliás, o Titi, sempre que tem jogado bem. Repito, o nome dele é Titi mesmo, não é Tite, como o da seleção brasileira, ou o zagueiro do Fortaleza, que jogou no Bahia também, passagem por outras equipes do futebol brasileiro. Esse aí é o Titi, da base da equipe do Guarani, que está no Sampaio Correia Futebol Clube. Franklin com a 13. Cortez tem a camisa, tem a camisa número 6 do time do Sampaio Correia. Cortez, camisa 6 da nossa Bolívia querida. Jogador muito experiente, o Cortez. E tomara que possa fazer mais um grande jogo com a camisa do Tubarão. Você tem o Gazão, que é uma novidade. Gazão, daqui a pouco eu vou trazer ao longo da transmissão detalhes da carreira do Gazão, jogador que veio para a Bolívia querida, que aos poucos é um homem de confiança do técnico Thiago Gomes. A tendência natural é de que o Gazão ganhasse a posição. E hoje vai ter a oportunidade de conseguir jogar como titular da equipe tricolor de São Pantaleão. Maurício, camisa 20, jogando sempre aberto ali pelo lado direito, como ala. E na frente, um ataque forte do Sampaio pelos lados, com o Adrian e com o Cláudio Cebolinha. E a presença do Bruno Baio como camisa 9 da equipe tricolor de São Pantaleão mais uma vez. Outra oportunidade para o Bruno Baio jogar com a camisa 9 do time tricolor de São Pantaleão. Então Sampaio Corrêa forte para encarar o time do Imperatriz. Vamos com as imagens ainda aqui ao vivo para você. O time do Sampaio Corrêa realizando seu trabalho de aquecimento. Um abraço ao presidente Sérgio Frota, rapaz, que está com a gente aqui nesse exato momento. O banco de reservas também do Sampaio Corrêa está destacado aí para você. Um abraço especial para o meu amigo e presidente do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Maior presente, viu, grande Sérgio? Essa confiança de hoje fazer parte desse timaço que é da TV Sampaio Pagbet e encabeçar juntamente com todos os companheiros, o Mauro Privado, o Flávio Moura, que não vieram, e todos que estão aqui presentes para fazer essa grande transmissão, o Edson Reis, o Eric Jordan, o Anderson Melo, o Ronald Felipe. É um prazer inenarrável, o maior presente é estar aqui na TV Sampaio Pagbet, narrando os jogos do time do meu coração e falando para o grande universo tricolor. Vamos juntos, um grande abraço para essa grande vitória. Valeu, um abraço todo especial também aqui para o meu amigo Sandro. Já mandei mais um abraço aqui para o grande Sandro, que está desejando um feliz aniversário para nós, de muita paz, saúde e prosperidade. Valeu, Sandro! E um abraço para a Julinha. Julinha, nosso presente hoje vai ser a vitória da nossa Bolívia querida, do nosso tricolor de São Pantaleão. O mais que demais querido, hein? Time do Imperatriz também definido. Vamos mostrar para você que está chegando agora a cada momento mais torcedores chegando, invadindo a live aqui do mais querido do Maranhão. Já temos quase 500 internautas, 500 espectadores, só na expectativa para o jogo de daqui a pouco. A bola vai rolar já já. Então, muito obrigado a você. Imperatriz definido com Regis, 1, Fabrício, 2, Doda, camisa 6, Neto, 14, Elvis, número 5, Madison, 8, Jardison, 20 e o Gleidson tem a camisa 21, o 16 é o Felipinho e o Guilherme tem a 17, o Brunão, 9. Esse é o time do Imperatriz definido. O treinador do Imperatriz, Videomaker, é esse cidadão aqui, o Reginaldo França, técnico do Cavalo de Aço, que tem como opções do banco de reservas o Júnior Conceição, Luciano Índio, Bruno Nascimento, Wellington Júnior, Rubens jogou uma temporada no Sampaio Corrêa, ex-jogador do próprio Imperatriz e revelado na base do Vasco lá no Rio de Janeiro. Rubens está de volta ao time do Imperatriz com uma opção no banco de reservas, veterano jogador, Carlos Índio, 13, Jefferson Maranhão, Ivan Fortuna, Café, Guti Ribeiro e Gabriel. Esses os jogadores à disposição do técnico do Imperatriz para o jogo de hoje, hein? Trabalho de aquecimento aqui no Frei Epifânio. Eu vou a um rápido intervalo com apoio da Pagbet. 30 segundos da Pagbet. E também com apoio da Oncabo Internet. A melhor fibra, a maior qualidade da região tocantina. Em Imperatriz, a Oncabo é a número 1. Seu Adalberto, o cara do palpite certo. Adalberto! O senhor é um miserável! Você é fã ou é hater? Aquele palpite de outro deu certo demais! Fala comigo que você passa de ano! Faça meu jogo com aquele palpite! Que eu trago uma melancia pro senhor quando eu vim lá do interior! Bem docinha! Se o palpite é bom, vai dar bom na Pagbet! Porque acertou? É pago! Pagbet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil! Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site! Acho que vai faltar melancia!
Que internet de qualidade. Já pensou em pagar R$ 49,90 por 600 MB de internet? É isso mesmo que você está escutando. R$ 49,90 por 600 MB de internet. Na Ucabo, nosso objetivo é conectar pessoas. Estamos comprometidos em entregar qualidade e velocidade. Quando falamos em qualidade, é porque entregamos o que prometemos. 600 MB de internet por R$ 49,90. É uma velocidade incrível. Assine já e garanta seu plano. Ucabo, onde sua conexão é nossa prioridade. É, Ucabo Internet é a nossa prioridade. E aí, já deu like? Ainda não? Então aproveita para dar like agora, ó. Porque a nossa imagem foi buscar o grande universo tricolor. Olha só, quem foi que falou que não ia ter torcida do Sampaio, não ia ter bandeira? Claro que tem. E tá exatamente no lugar onde eu falei que a torcida do Sampaio Corrêa ia ficar no nosso pré-jogo. Atrás desse gol que fica à direita da cabine de transmissão aqui da TV Sampaio Pagbet. Então, torcedores ali já fazendo aquela expectativa, aquela fezinha esperta. E quem tá pegando o celular, e pode dar um tchauzinho pra nós aqui pra TV Sampaio Pagbet, ó. Dá um tchauzinho. Tá longe ali, não tá dando pra observar, não. Mas tá todo mundo online. Já vai chegar lá a mensagem no celular. Não vai demorar. Já vai chegar a mensagem no celular, porque já tem muita gente acompanhando. E a galera tá já atenta e não vai demorar muito pra receber a mensagem da galera que tá em casa, dos amigos que ficaram em São Luís do Maranhão. E não vieram para cá, para a região Tocantina. Só que tem um detalhe, o Sampaio tem uma torcida muito grande hoje aqui na região Tocantina. E hoje, eu sou a favor, já dei essa ideia, inclusive, quando trabalhava na Rádio Timbira, para o presidente Sérgio Frota, para trazer jogos para cá, para trazer partidas do Sampaio Corrêa para cá, para o estádio Frei Pifone. Olha a galera aí dando tchauzinho, ó. Grande universo tricolor, tá aí, ó. O tchauzinho da galera, o grande universo tricolor presente aqui no estádio Frei Pifone da Badia. E dando tchauzinho pra câmera. Eu não falei que ia chegar a mensagem lá? Chegou rápido. Chegou rápido, inclusive. E o torcedor tá animado com a expectativa pra ver o Sampaio de novo aqui na região Tocantina. E eu sou favorável a isso, inclusive. Alguns jogos, por que não? O Sampaio mandar aqui. Na própria Série C do Campeonato Brasileiro, mas claro, numa outra situação, assim, que o estádio tiver a sua capacidade já restabelecida, enfim, e que possa receber esses jogos do Sampaio Corrêa, mas em algum momento isso vai acontecer. O trio de arbitragem também passando aí na sua tela, que eles possam fazer um bom jogo, que não interfiram em nada no andamento do espetáculo, afinal de contas é uma partida de futebol muito aguardada entre Imperatriz e Sampaio Corrêa, que hoje o trio possa sair despercebido de campo. Quando o árbitro sai despercebido, é porque a arbitragem dele foi boa. Deixa eu ver como é que tá o chat ao vivo aqui, bombando. Já deu seu like? Ainda não? 73% já deram like na transmissão aqui da TV Sampaio Pagbet, com apoio do Universo Tricolor e da Pagbet. Titi, ótimo zagueiro, ganhando espaço e dando conta do recado. Paulo Souza, bom jogador. Antoninho, já tô aguardando o jogo. Luiz Antônio, boa noite. Um excelente trabalho a toda a equipe e parabéns. Que Deus te abençoe e proteja sempre e a todos os seus familiares. A vitória do Bolivão será o teu presente. Abraço do Russo, do Quatraque 3. Valeu, Russo! Um abraço para você. O Jorge Rasta. Bora, Bolívia! Valeu, craque. Igor Santos. Qual lado a torcida do Sampaio Corrêa está? Ela vai ficar ali. Acredito que daqui a pouco, ó. Tá chegando mais torcedores do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Já, o nosso Eric Jordan vai mostrar mais detalhes aqui para você que tá acompanhando a TV Sampaio Pagbet. A torcida do Sampaio vai ficar do lado direito. E teremos um bom número de torcedores do Sampaio Corrêa assim. Eu confesso a você, amigo torcedor, embora ainda restem 26 minutos para a bola rolar, menos de 26 minutos, mais precisamente, eu confesso que eu estou um pouco decepcionado com o público. Eu esperava um público maior. Vou perguntar para o meu amigo Dema de Oliveira, se eu não for atrapalhar meu amigo Dema, uma boa noite, tudo bem, Dema? Obrigado, estamos ao vivo aqui na TV Sampaio. Eu estou enganado ou está um pouco decepcionante o público? Eu confesso que eu esperava um público maior para esse jogo, até pela importância para o Imperatriz e pelo fato do Sampaio voltar a jogar a Imperatriz depois de um bom tempo. Isso é verdade. Pois é, Laís, é um prazer tê-lo aqui de novo conosco. Nós estamos aqui na rádio Açaí 87.7, uma novidade, uma grande audiência. Graças a Deus, nós estamos lá conectado com a Rádio Ilha, lá do nosso grande Garcia Júnior. E é um prazer falar contigo. Bom, a torcida do Imperatriz, ela é assim, tem um histórico de chegar quase lá em cima da hora, entendeu? Mas você pode observar que daqui a pouco vai ter muita gente aí, porque o Imperatriz tem um público grande e hoje é o Sampaio, né? A coisa aí é
diferente. Não quero aqui menosprezar o Mac, né? Que teve aqui, que tem muita gente, assim como também o Moto. Mas eles ainda virão, com certeza. Com certeza. Valeu, garoto. Bom jogo pra você. E parabéns. É sucesso sempre você. Onde você vai, a audiência, que tem bastante audiência, não tinha dúvida nenhuma. Boa sorte. O Namalha, o Serginho aqui, tem aqui o nosso Itamar Alves. Nós estamos aí, batalhando. Namalha é ótimo. Namalha! Sérgio Rodrigues, ótimo. 2 anos ainda está trabalhando aí, o velho Citone, Citone Silva. Citone Silva. Quantos anos, Citone? 82. Não, rapaz, já? Tudo isso? Fala a idade dele, nem sobre tortura. Valeu, craque Dema de Oliveira. Boa sorte ao craque Sérgio Rodrigues. Boa sorte, meu craque. Uma das vozes mais belas do rádio brasileiro, do meu amigo Sérgio Rodrigues. E nós estamos aqui ao vivo junto com você. O pessoal tá atrás do gol por causa do Felipe. É isso aí que você tá acompanhando agora. Torcedor atrás do gol só pra ver o Felipe treinar. Aquecer, na realidade. Olha aí, ó. Olha como tá tumultuado. Atrás do gol do Sampaio Corrêa só pra ver o Felipe aquecendo. Felipe que foi campeão pelo Flamengo, campeão pelo Corinthians... E aqui na região tocantina, a simpatia pelo Felipe é enorme, desde a hora da chegada do Felipe. Um grande goleiro, né? É uma grande atração do jogo, né, Dema? Grande atração, ainda tem o Cortez, que são jogadores que nós estávamos acostumados, estamos acostumados a ver pela TV, né? Então, é uma atração. O Felipe jogou no Flamengo, no Corinthians, grandes clubes, né? E aí, também, se eu estivesse lá, eu ia aplaudi-lo. Show de bola, muito legal, muito legal. A criançada, e olha, igual aconteceu em Pinheiro, em Tuntum. Felipe, uma grande atração desse campeonato maranhense, gente. Uma grande atração do campeonato maranhense. E olha como tá, lotado. Você pode observar que é só ali, no lado que tá aquecendo o goleiro da equipe do Sampaio Correia, o Felipe. Hoje vai ser complicado pra ele sair, viu, Eric? Depois do jogo aí, a turma lá no vestiário do Sampaio Correia. E o Felipe também tem uma característica, que ele atende a todos, né? É um cara legal. É um cara que mesmo, né, hoje, já tendo tanta história para contar, tantos títulos, por exemplo, só Copa do Brasil, ele tem 2. E vai voltar a jogar Copa do Brasil pelo Sampaio Corrêa. Felipe tá aí. E tomara que faça uma grande partida hoje. Ele que vem do seu melhor jogo com a camisa do Sampaio Corrêa, que foi a partida diante do maior rival no Superclássico no final de semana. E tomara que ele possa hoje estar em um dia inspirado e fechar o gol do time tricolor. Tá terminando agora o trabalho de aquecimento do time do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Já já vai terminar também o trabalho de aquecimento do Cavalo de Aço. Já já tem um choque entre Tubarão e Cavalo. Quase 1000 pessoas atentas, antenadas aqui na nossa TV Sampaio Pagbet, hein? Que maravilha. Um abraço super especial pra minha bebezinha, pra Liz. Maravilha, Liz. Um abraço pra minha esposa, pra Daniele Ferreira. Hoje não estamos juntos, mas amanhã vamos dar aquele abraço bem gostoso, que é melhor do que qualquer presente. Um abraço especial para vocês, minha família também, o Wellison Meirelles, Aline, Pedro, Laerte Márcio na torcida pelo time do Sampaio Corrêa Futebol Clube, com o Matheus, Gabriel, a Tatiane, a Dona Thelma lá na Arena 381, colocou o jogo da Bolívia querida aí, né? Não pode outro jogo não, tem que ser jogo do Sampaio Corrêa aí na Arena 381. Um abraço para todos os amigos da Arena 381, ligados na transmissão aqui da TV Sampaio Pagbet. E na Pagbet você já sabe, cara, vai lá. Sampaio tá pagando mais de 2, tá pagando bem o time tricolor. Então a dica é Sampaio Corrêa. Vai lá, Sampaio Corrêa. Aposte na vitória da Bolívia querida contra o time do Imperatriz hoje aqui no estádio Frei Epifânio da Abadia. É a dica Pagbet de hoje para você que tá comigo ao vivo na TV Sampaio, hein? E eu quero toda essa galera aí da Arena 381 ligada. Põe o telão aí na TV Sampaio Pagbet pra curtir o jogo do Sampaio Corrêa contra o Imperatriz e me avisa quando a galera fizer aquela ola sensacional pra acompanhar todos os detalhes. Já já a bola rola, dentro de alguns instantes a bola vai rolar pra Sampaio Corrêa Futebol Clube em Imperatriz, o nosso tricolor encarando o Cavalo de Aço hoje aqui no estádio Frei Epifânio da Abadia. E você atento a todo o trabalho de aquecimento do Sampaio Corrêa com exclusividade, é o nosso Tubarão, é o tricolor de São Pantaleão presente na região tocantina. Um jogo diferente, como o experiente comentarista, o Dema de Oliveira, falava agora há pouco. Um jogo muito diferente, muito diferente. Neto Cantador tá ligado na nossa transmissão. Valeu, Neto. Palavra final dos jogadores aí no campo, ó.
Eu também vou já para a cabine. Última conversa dos jogadores da equipe tricolor de São Pantaleão. Assim que os jogadores descerem, vamos ouvir o Edrian, jogador do time do Sampaio Correia Futebol Clube, para que ele possa também trazer a sua expectativa para o jogo de daqui a pouco. Tudo pronto. Indo para o vestiário. Imperatriz está terminando também o seu trabalho de aquecimento. Já já tem Sampaio Correia e Cavalo de Aço. Jogo grande hoje. Para você não perder em nenhum detalhe aqui na sua TV Sampaio Pagbet. Augusto Silveira, abraço aos meus amigos em Belo Horizonte, torcendo pela Bolívia querida. Luciano Silva Júnior também está lá. William Oliveira, abraço para o pessoal de Santa Catarina, torcendo pela Bolívia querida. DJ Berlan Peixoto com agenda fechada para o carnaval, hein, DJ? Parabéns. Um abraço. Adri Silva também é mais um. A Adri Silva está com a gente aqui no canal da TV Sampaio Pagbet. Sofia Galdez tem que arrasar hoje. Vamos, Gazão! Bibiana Barbosa está na torcida ali pelo Gazão. E como disse o Dema de Oliveira, tá ficando bonita a arquibancada. Torcedor está esperando ali, dá 8 horas para entrar. E vamos já já para ter um grande jogo com casa cheia aqui no Frei Epifânio da Abadia. Foram colocados à venda 3.900 ingressos hoje, porque o estádio está funcionando com capacidade reduzida. Quem tem acompanhado as lives aqui de Imperatriz já viu o que nós informamos aqui para você. A live dos jogos do Sampaio Correia, desses os pré, né, jogos que nós fizemos aqui do Sampaio Correia direto de Imperatriz, nós sempre trouxemos detalhes em relação ao estádio. O estádio Frei Epifânio da Abadia, que está funcionando com capacidade reduzida, não só para a torcida, mas também para o grande universo tricolor, tá bom? Um abraço especial para Giovanni Nogueira, para cima Sampaio. Expedito, hein, Tuntum, também. Tragam jogos da Bolívia querida na Série C. Expedito, com certeza. Tem que arrasar hoje, Sofia Galdez. Richardson Oliveira, vambora Sampaio! Tá todo mundo no clima. A bola vai rolar já já para Sampaio Correia e Imperatriz. E agora vamos ouvir o Edrian, jogador do time do Sampaio Correia, o Edrian. Atleta que está preparado para, quem sabe, marcar o seu primeiro gol com a camisa da Bolívia querida. Fiz um jogo fora de casa da Bolívia querida. A gente está sentindo que esse gol tá pertinho, tá nascendo esse gol do Edrian, mas você, apesar de estar ainda batendo na trave com esses gols, você está fazendo partidas muito boas pelo Sampaio Correia, vem se doando muito, jogando muito, e o gol vai sair naturalmente. Como é que está o Edrian para esse jogo? Estou bem concentrado, né? Bem focado naquilo que eu sei que eu vou fazer no jogo, e está perto de sair, né? A gente trabalha para isso, se Deus quiser vai sair. Eu espero que seja hoje, né? O quanto mais rápido possível. Tá certo. Valeu, Edrian, bom jogo. Tá aí o Edrian na expectativa de sair o primeiro gol dele com a camisa do Sampaio. Vamos fazer o seguinte, último intervalo, um minutinho só, em um minutinho voltaremos em definitiva aqui direto do estádio Frei Epifânio da Abadia, já com Sampaio Correia e Imperatriz em campo para esse jogaço, jogo importantíssimo, válido pelo Campeonato Estadual. Seu Adalberto, o cara do palpite certo. Seu Adalberto, o senhor é um miserável. Fã é hater. Aquele palpite de ontem deu certo demais. Fala comigo que você passa de ano. Faça meu jogo com aquele palpite. Que eu trago uma melancia pro senhor quando eu vim lá do interior. Bem docinha. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet. Porque acertou, é pago. PagBet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil. Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site. Acho que vai faltar melancia. Que internet de qualidade. Já pensou em pagar R$ 49,90 por 600 MB de internet? É isso mesmo que você está escutando. R$ 49,90 por 600 MB de internet. Na Ucabo, nosso objetivo é conectar pessoas. Estamos comprometidos em entregar qualidade e velocidade. Quando falamos em qualidade, é porque entregamos o que prometemos. 600 MB de internet por R$ 49,90. É uma velocidade incrível. Assine já e garanta seu plano. Ucabo, onde sua conexão é nossa prioridade. Tá aí então o recado da Oncabo, onde a nossa conexão é prioridade. Olha, a sua conexão é a nossa prioridade, com certeza. E vamos juntos com essa conexão maravilhosa que nós estamos levando para você aqui direto do estádio Frei Epifânio da Abadia. Estádio já recebendo bom público. Tá bonito, hein? Já tá vermelho o estádio, o setor do time do Imperatriz. Torcida do Sampaio Correia também já aumentou o número de torcedores da Bolívia querida do lado esquerdo, hein? A classificação atualizada do Campeonato Estadual e os próximos jogos nós vamos trazer já já para você que está comigo na tela, ligado na nossa transmissão. Lembrando que já tem um jogo em andamento pelo Campeonato Maranhense de Futebol. A bola rolou mais cedo lá na cidade de Tuntum. Tuntum e Cordino jogando hoje
pelo campeonato estadual. Aliás, em Barra do Corda o jogo, para ser mais correto e preciso para você. A bola tá rolando, primeiro tempo de jogo chegando ao final. 2-1 vai vencendo o time do Cordino. Cordino tá vencendo a partida pelo placar de 2-1. Agora, à noite, nós teremos mais 3 jogos. Mas antes vamos mostrar a classificação atualizada para você que está acompanhando a TV Sampaio, PagBet, e quer saber como é que tá o teu time, como é que tá a nossa Bolívia querida na disputa do Campeonato Estadual. Pode representar a liderança, uma vitória hoje diante do Imperatriz. Sampaio Corrêa é vice-líder com 15 pontos, está 1 ponto atrás do líder, está 4 pontos do time do Imperatriz, que é o terceiro colocado com 11 pontos, e está a exatamente 8 pontos do quarto colocado, que é o Pinheiro. O Tuntum está indo para 6 pontos com o resultado de momento, aliás, com o gol que tomou agora há pouco o time do Tuntum, permanece com 5 pontos, e quem está subindo na tabela é o Cordino, exatamente o Cordino. Está chegando a 6 pontos e está ficando na cola do time do Pinheiro Atlético Clube, assumindo a quinta colocação do time do Cordino. Tuntum permanecendo com 5 pontos ganhos e o Chapadinha na zona do rebaixamento. Com os resultados de momento na tabela de classificação, Tuntum e Chapadinha vão ficando na zona do rebaixamento. Resultado de momento do campeonato estadual, é isso mesmo? É, Tuntum e Chapadinha ficando na zona do rebaixamento nesse exato momento. O time do Cordino pulando para 5 pontos, na realidade, o time do Cordino na tabela de classificação. O Cordino que tinha 2 pontos, não tinha 3 como eu imaginei. O Cordino está indo para 5 pontos, empatando com o próprio Tuntum na tabela de classificação. Uma luta também forte ali contra o rebaixamento. Moto 5, Cordino 5, Tuntum 5, Chapadinha 4. É uma luta grandiosa contra o rebaixamento, sendo travada por essas equipes, e nós estamos mostrando os números para você. Jogos da rodada, põe na tela, craque Edson Reis, os jogos da rodada, além desse confronto daqui do estádio Frei Epifânio da Badia e do jogo que está acontecendo em Barra do Corda, está 2-1 para o Cordino, o jogo está terminando, o clássico Maremoto em São Luís, às 8h15, mesmo horário do jogo daqui, e na sexta-feira vai ter o jogo entre Chapadinha e PAC, lá na cidade de Chapadinha. O PAC para defender a quarta colocação, o Chapadinha tentando subir na tabela e evitar a zona do rebaixamento. Um jogo importante, jogo interessante também, acontecendo na sexta-feira gorda de carnaval lá na cidade de Chapadinha. E você vai acompanhar todos os detalhes aqui também dessa classificação, sempre sendo atualizada no programa Sampaio em Foco da TV Sampaio PagBet. Vamos juntos! É futebol, é vibração pra você. Ao vivo, já já tem Sampaio Corrêa. Já já tem Bolívia Querida. Lembrando que esse jogo ainda vai ser confirmado. Do Sampaio Corrêa, não temos ainda a data confirmada. Tá errada essa data do dia 11, que seria um domingo. Esse jogo provavelmente vai acontecer mais adiante. Talvez não no dia 17, por causa da Copa do Brasil. Sampaio tem uma viagem pro Acre. Se a CBF confirmar o jogo do Sampaio pro dia 21, não tem cabimento algum a Federação Maranhense de Futebol marcar um jogo do Sampaio Corrêa para a semana do jogo na Copa do Brasil. O Sampaio tem que ter pelo menos uma semana de descanso para poder chegar na ponta dos cascos na Copa do Brasil e continuar honrando a tradição do futebol maranhense. Ó, e tava certo o Dema de Oliveira, hein? A arquibancada já está completamente tomada. Provavelmente vamos chegar a essa expectativa de 2 mil torcedores aqui no estádio Frei Epifânio da Badia. Torcedor chegando, torcida do Sampaio Corrêa também já aumentou, e aumentou muito o número de torcedores ali do lado direito da cabine de transmissão aqui da TV Sampaio PagBet. Já já a bola vai rolar. E aí, já pensou em fazer aquela fezinha? Tá pronto pra fazer aquela fezinha? Tem o seu palpite certeiro? Então vai lá na PagBet, meu garoto. Vai na PagBet, porque na PagBet você tem as melhores cotações do mercado. Você tem a possibilidade de realizar apostas a partir de R$1. É isso mesmo. Com R$1, você faz a sua aposta na PagBet e pode garantir uma grana extra com o seu palpite. Porque na PagBet, acertou, tá pago com a PagBet. Então vai lá, aponta o QR Code para esse, né? Aponta a câmera do seu celular para esse QR Code que tá aparecendo no canto direito baixo da sua Smart TV, ou vai lá no pagbet.com que você vai ter acesso às melhores cotações do mercado. Eu tô falando da PagBet. Na PagBet
você acerta, você se diverte, você aposta e ainda garante um extra com o seu palpite. E essa transmissão é um oferecimento da PagBet, patrocinadora master do Sampaio Corrêa e que agora está em parceria com a gente aqui na TV Sampaio PagBet. Então você que está aí nos assistindo já sabe, pensou em fazer uma fezinha, tem aquele palpite certeiro, aponta aí o teu celular para o QR Code que está no canto inferior direito do vídeo e fature aquela graninha extra na PagBet. Na PagBet você aposta a partir de R$1 e o saque pode ser feito via Pix na hora. Na PagBet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Expectativa gigante, daqui a 10 minutos a bola vai rolar para Sampaio Correia e Imperatriz. Grande jogo aqui no estádio Frei Epifânio da Badia. Vamos reviver como foi o último superclássico, meu amigo Edson Reis. Só os gols do jogo. Sampaio Correia venceu o último superclássico. Vitória importante, vitória para dar moral na equipe do Sampaio Correia Futebol Clube. E pode ser, pode ser. Temos tempo ainda, temos 10 minutos, pode ser. Completo. Vamos reviver a emoção da vitória do Sampaio Correia no Superclássico, com direito a um gol no final, um belo gol marcado pelo Adalto, um gol da perseverança, um gol de um cara que acreditou que estava lá atrás, estava praticamente no meio campo, e aí ele teve aquela sensibilidade de que poderia acontecer algum erro, não desistiu da jogada e conseguiu marcar o gol da equipe do Sampaio Correia Futebol Clube no final, dando uma tranquilidade num jogo onde nós tivemos uma arbitragem muito ruim mesmo, que precisa que nós sempre tenhamos essa possibilidade de lembrar para que não se repita arbitragens iguais, e não apenas contra o Sampaio Correia em todos os jogos. Já está na hora do Campeonato Maranhense não ser definido por erro de arbitragem. Erro de arbitragem tirando o time de Copa do Brasil, tirando o time de Copa do Nordeste, tirando o time da competição, rebaixando equipes do nosso campeonato. Então está na hora de acabar. Se o Sampaio Correia vence e você fica calado e não fala absolutamente nada em relação ao que aconteceu, no outro jogo, o mesmo. Então é preciso sempre relatar quando as coisas acontecem. Tomara que hoje a gente possa ter uma arbitragem bem melhor do Michael Matos Nunes. Vamos reviver então essa grande vitória do Sampaio Correia por 2-0 no último sábado no estádio do Castelão. Agora é aqui a Imperatriz. Vamos torcer para essa história se repetir. Será que tem 2-0 hoje de novo? Você vibrou assim aqui na TV Sampaio PagBet. Oito minutos. Maurício vai lá pra cobrança, pra jogar na grande área. Quem sabe agora não pita o primeiro gol. Cruzamento vem perigoso na porta do gol, vai viajando. Sobrou dentro da área, vai pitar o gol. Pablo Oliveira bateu. Gol! É da Bolívia, querida! É do Sampaio Correia! Pablo Oliveira! Comemora muito, agradece muito o time tricolor e manda a bola para a rede logo no começo aqui no estádio do Castelão. Pablo Oliveira para deixar o primeiro gol dele na sua história com a camisa do maior do Maranhão. Depois do desvio de cabeça, ele apareceu bem, ganhou da marcação, aproveitou a boa oportunidade, fuzilou mandando a bola para o fundo do gol. Passe do Fábio Aguiar, que desviou de cabeça para ele, que não teve nenhuma dificuldade para dominar. E como centroavante, mandar essa bola para o fundo do gol, Pablo Oliveira! E olha o Sampaio chegando. Gustavo Simões poderia colocar essa bola na frente, não conseguiu. Ela ganhou altura, não ganhou distância, vai voltando para o goleiro. Pode pintar o gol agora, Adalto faz o gol, Adalto! Aí então, a vibração do grande universo tricolor, no momento em que as duas equipes entram em campo, o time do Imperatriz foi o primeiro a entrar, o time do Sampaio Correia o segundo, e por essa razão eu tô com a camisa dourada. Você já percebeu, o Sampaio Correia vai jogar com a sua camisa dourada, o seu uniforme alternativo, terceiro uniforme do time tricolor, que agora vai saudar a torcida do Sampaio Correia, que vem em bom número, comparece em bom número sim, ao estádio Frei Epifânio da Badia. Ferreira, inclusive, identificou o universo tricolor à direita da cabine de transmissão da TV Sampaio PagBet. Queria agradecer a todos aqui da cidade de Imperatriz, a administração do estádio, o Cristiano, que hoje é administrador aqui do estádio Frei Epifânio da Badia, ex-jogador
do Imperatriz e do próprio Sampaio Corrêa, teve passagem lá pelo Sampaio Corrêa, fomos muito bem recebidos pelo Rodrigo Ramos, que hoje é secretário adjunto de esportes aqui de Imperatriz, esteve aqui no estádio Frei Epifânio da Badia, fazendo questão de acompanhar a instalação dos nossos equipamentos, de dar um abraço em toda a equipe da TV Sampaio Pagbet, e também o Lindoval, pezinho de ouro, rapaz, é, Lindoval, um dos grandes artilheiros aqui do futebol do Maranhão, e que teve uma passagem pelo time tricolor de São Pantaleão também. Equipes prontas, vamos pro hino do estado do Maranhão, a bola vai rolar aqui no estádio Frei Epifânio da Badia, vai começar Sampaio Corrêa Imperatriz, não teve hino hoje, tivemos um probleminha acho que no som do estádio, time do Imperatriz já cumprimentando o Sampaio Corrêa, e vamos já pra bola rolar, vai começar o jogo aqui no estádio Frei Epifânio da Badia. Vamos nessa, que é bom a beça, pra você em todos os cantos do Brasil. Mande mensagem, você que é membro do nosso canal, você que está inscrito, somos mais de 33 mil. Será que hoje vamos chegar, vamos ultrapassar a barreira dos 34, pelo menos 35, quem sabe? Vamos juntos! O objetivo é chegar a 35 mil inscritos no maior canal de clube do Nordeste, que é o canal da Bolívia querida, é o canal do nosso tricolor. Vamos juntos pra Sampaio Corrêa Futebol Clube e Imperatriz, jogaço para ficar marcado na memória do grande universo tricolor. Quem sabe com uma grande vitória do nosso Sampaio Corrêa hoje, hein? O time do Sampaio já fazendo ali o trabalho de aquecimento do lado direito. Ferreira e o capitão do time do Imperatriz já prontos. Já temos mais de 1000 aparelhos conectados na transmissão oficial do Sampaio Corrêa. Nossos agradecimentos à torcida, à diretoria, perdão, do time do Imperatriz, ao presidente Wagner Aires. A recíproca vai ser verdadeira. No jogo de São Luís, todas as condições serão dadas também para a equipe do Imperatriz de transmissão dos jogos da equipe do Imperatriz no Campeonato Maranhense. Hoje estamos aqui e eles estarão em São Luís, claro, para transmitir o jogo da equipe deles na capital contra o nosso Sampaio Corrêa Futebol Clube. Ferreira vai cumprimentar um jogador do banco de reservas do time do Imperatriz. Vai lá, bate um papo. Esperto com um dos jogadores ali do banco de reservas do Cavalo de Aço, fazendo questão de cumprimentá-lo. E ali na questão do... Não é paroímpa não, seu Edson Reis. O Edson Reis fez sinal aqui de paroímpa. Não é paroímpa não, é moedinha, grande Edson Reis. Tô brincando, Edson Reis não falou isso não. É a moedinha, já subiu a moedinha e o Imperatriz vai atacar pro lado direito nesse primeiro tempo, Sampaio atacando lá pro lado esquerdo, né? Interessante que o Sampaio no segundo tempo vai atacar pra nós, vai atacar aqui pra sua torcida também, aqui no estádio Frei Epifânio da Badia. Tudo praticamente pronto, hein? Vai ter aquela última corrente positiva no campo de jogo, para que os jogadores possam conversar pela última vez, agora sem a presença do comandante. 1.200 aparelhos conectados, hein? Vamos nessa! Se você não tá inscrito no nosso canal, aproveita que o jogo ainda não começou, dá like na transmissão. Já temos quase 500 likes. Eu quero chegar a 1000 likes só no primeiro tempo, hein? Então aproveita para dar um like. Agora, avance nos likes aí. Vamos chegar a 500 likes antes da bola rolar. Dê um like rapidinho aí, você que tá na Smart TV. Aperta o botãozinho, vai lá. Aperta o joinha para você dar um like na nossa transmissão, para espalhar a transmissão do mais querido do Maranhão para todos os cantos do Brasil. Muito obrigado, William Júnior. 3-1 para o maior e melhor. William Júnior, direto de Alto Alegre do Maranhão. Um beijo na minha filha, Sara Rebeca. Valeu, Sara! Ananias, também tá aqui, Silva. Vamos juntos, a bola vai rolar. Vai começar o jogo, vai começar o Super Clássico entre Sampaio Corrêa e Imperatriz. É, um jogo já de muita tradição no nosso futebol. De um lado, o maior campeão estadual de todos os tempos. Do outro, o time que tem o maior número de títulos, em relação aos times do interior. O Imperatriz, 3 vezes campeão estadual. Nos últimos 20 anos, o time do Imperatriz conseguiu conquistar o título, sendo campeão em 2005, em 2015 e também no ano de 2019. Sampaio vem de um tricampeonato conquistado em 20, 21 e 22 e vai tentar recuperar o título de campeão maranhense no ano de 2024, e não tenho dúvida nenhuma que vai fazer isso. Autoriza o árbitro, movimenta a bola, o gazão, começa a rolar a emoção do futebol ao vivo na TV Sampaio Pagbet. Primeiros momentos de jogo, mais de 1.300 aparelhos conectados, o time do Sampaio já vai pra cima. Cebolinha na ponta direita, ele vai no fundo, olhou pra grande área, cruzamento, vem, a bola sai antes do cruzamento do Cebolinha, tem tiro de meta pra ser cobrado pelo time do Imperatriz logo no começo do jogo.
Aproveita para espalhar o link no seu grupo de WhatsApp, você que é torcedor do nosso Sampaio Correia Futebol Clube. 2-0 é o placar da Eleil de Oliveira. Carlos Rubem, grande Carlos Rubem, lá no alto do Calhau, São Luís do Maranhão. Saída de bola agora do time do Imperatriz lá no campo de defesa. Bico para frente do goleiro Regis. Cortejo de cabeça, consegue tocar. Aos poucos você, torcedor do Sampaio Correia, vai identificando o time adversário. Primeira transmissão com o Imperatriz aqui na TV Sampaio Pagbet. Primeiro jogo entre Sampaio Correia e Imperatriz na TV Sampaio. Transmissão histórica direto do Frei Epifânio da Badia. Jogada errada agora do Felipim. Esse aí é o Talisson. Lembrando que o Thiago Rosa já está como boa opção do time do Sampaio correndo no banco de reservas. Talisson demora um pouco para cobrar. O lateral arremessou na frente, desviou o Adriano de cabeça. Chega cortando a defesa do time do Imperatriz. Atrás, tá chegando o Titi. Não quis saber de brincadeira não, Titi. É, jogou a bola pra frente. Jogou pra cima o Titi. Tem lateral agora, aqui na direita, pra equipe do Imperatriz. Cortez faz a proteção, tem liberdade, conseguiu tocar. Titi de novo despachou, não pode brincar, tá na defesa. E aí o Adrian teve dificuldade pra dominar a bola. O Adrian, ela acabou saindo. Tem mais um. Lateral. Aqui na direita. Cobrou rapidinho. Tirou agora o Talisson. Mandando a bola para fora. Primeiros movimentos de jogo. 2 minutos para você ao vivo. A bola saiu pela linha de fundo. Escanteio. Primeiro escanteio do jogo. Favorável ao time do Imperatriz. Tá aí o Felipinho. Tem que segurar essa aí. Não pode dar mole não. Primeiro ataque do Imperatriz no jogo. Felipinho faz o cruzamento, levantou na área, a bola passou por todo mundo. Felizmente ninguém do Imperatriz, ninguém de vermelho conseguiu tocar na bola. Chega de novo lá pela esquerda, toque na entrada da área, não pode dar espaço. Bloqueou e bloqueou muito bem ali na marcação. O jogador Gazão, abertura na direita para a tentativa do Maurício. A bola esticada era para o Cebolinha, a zaga tirou errado. Bruno Bai, pode armar. Toque para o Talisson, ele poderia ter tocado para o Cebolinha, estava livre lá na primeira. Aberto pela ponta direita. Segue agora com perigo o time do Imperatriz. Adiantou demais o lateral. Chegou forte na bola por ali o Gazão. Tocou nela. Era o Fabrício quem fazia a jogada. Chute de longe, de fora da área. Bateu na marcação. Voltou ainda pro time do Imperatriz. Desvio do zagueiro. Mergulhou o Titi para tirar. Ele pede para a zaga voltar. Ela cai agora lá do outro lado. Dominada pelo Neto. Buscou espaço pro cruzamento. Traz pro meio de campo. Vem por aqui com o Jardison. Adiantou demais, tentou a finalização, bate na marcação. Rebote vai ser com Doda. Imperatriz vai tentando ali pressionar Sampaio na defesa nesse começo do primeiro tempo. Esse é o Gleidson. Bola do Gleidson no meio. E agora uma falta cometida em cima do jogador da equipe do Imperatriz. A partida está paralisada com uma falta para o Cavalo de Aço cobrar. Falta confirmada pelo árbitro do jogo, o Michael Matos Nunes. Temos a repetição da falta para o torcedor. Vai lá para a cobrança agora da falta o time do Imperatriz. Jardison é quem está ajeitando a bola com muito carinho. Dentro da área o Brunão está esperando, o Guilherme também. É segurar isso aí. Tem que ficar atento aí na marcação para não deixar essa bola passar. Vamos lá. Bruno Bai vem ajudar. Cruzamento vem. Felipe! Sai do gol, Felipe. Defende. Tirando. Rebote vai ficando com o time do Imperatriz. Gleidson. Jogou para frente o lateral ali. O Fabrício Felipe sobe tranquilo para fazer a defesa. Mas já era marcado o impedimento no ataque da equipe do Imperatriz. Uma das novidades hoje na equipe do Sampaio Correia é o Gabriel Henrique Lima Santos. Eu tô falando do Gazão, Gabriel Gazão. Hoje titular com a camisa 21 do Sampaio Correia, jogador de 26 anos, hein? Meia, atua como meia, mas é um jogador mais de marcação, sendo utilizado como segundo volante do Sampaio Correia nesta partida contra o Imperatriz. Ele entrou no lugar do Pablo Oliveira, que não viajou, foi poupado do jogo, tá tratando de uma lesão da última partida.
E o Gazão tá tendo oportunidade. Ele esteve no Avaí no ano passado, onde jogou 17 partidas. Emprestado pelo Grêmio. E agora chega a Bolívia querido, Gazão. Tá hoje com a 21. Jogador de 26 anos que sempre que entra, entra bem. Com a camisa do mais querido. Despachou pra frente ali. O Franklin. A bola acabou saindo. Já temos quase 1.500 pessoas online aqui na TV Sampaio Pagbet. Vamos juntos, hein? Vai chegando o universo tricolor. É só o começo do jogo. É só o começo do jogo, universo tricolor. E você comigo em todos os cantos aqui também da região tocantina. Valeu, Castro, grande blogueiro. Valeu, Hugo Moraes e toda a força extra boliviana. Querendo a vitória do Sampaio correr por 1-0. Manda essa força pra cá, garoto. Valeu, Hugo Moraes. Bola na frente agora, vai pegando o Felipe. Sampaio vai ter oportunidade agora de tentar sair jogando. Tá aí no detalhe pra você. Felipe. Atração do aquecimento do Sampaio em todos os campos aqui do Maranhão. Bola na frente agora do Titi. Pegou mal nela o Titi. Jogando direto pra fora. Quem gosta de futebol assim como eu, sempre tem um palpite. Seja quem vai ganhar, quantidade de gols, de escanteios, enfim. Se você tem um palpite bom aí, vai lá na Pagbet, o atendimento é humanizado 24 horas por dia. Imperatriz vai chegando, cruzamento perigoso. Franklin sobe pra tirar de cabeça. Rebote vem aqui com o Fabrício, cruzamento na grande área. Sobe pra tirar mais uma vez o Franklin. Cebolinha matou no peito. Colocou na grama. Adianta e vai levando a bola pra frente. Passou fácil pela marcação. Tá vivendo um grande momento o Cebolinha, mas tá sozinho. E aí tinham dois jogadores da equipe do Imperatriz na marcação. Ficou complicado pro Cebolinha avançar. Mesmo assim, ele ainda disputa. Chega forte e manda a bola pra lateral. Ela sai em tiro de meta pra ser cobrado pelo Imperatriz. A Pagbet, além de patrocinadora oficial do Sampaio Correia e da TV Sampaio, tem as melhores cotações do mercado, hein? Apostas a partir de R$1 e cash out na hora que você quiser, ou seja, o jogo não acabou, mas seu palpite tá indo bem, tá te dando bom lucro? Você pode encerrar a aposta e já faturar antecipado. Na Pagbet você torce, acerta e garante aquele extra com seu palpite. Domínio de bola agora da equipe do Imperatriz. Recuperação do Sampaio com o Ferreira. Adiantou, na sequência cometeu a falta o Ferreira, carga faltosa do Ferreira. Quase 2.000 aparelhos conectados. Transmissão ao vivo pra você, aqui é de torcedor pra torcedor. Canal oficial do mais querido do Maranhão, único time tricampeão do Brasil, do estado. É o nosso Sampaio Correia, Bolívia mais que demais querida. Teve falta não, hein? Agora não teve absolutamente nada no jogador do time do Imperatriz, o Felipinho, ó. Tava cercando o Gazão, não teve nada não, ó. Tá ali cercando na moral. O jogador do time do Imperatriz acabou, claro, aproveitando o contato, esperou o contato veio. E o árbitro acabou marcando a falta. Felipinho vai lá pra cobrança. Tá ajeitando com cuidado, com carinho ali o Felipinho. Tem que prestar atenção, o Adriano tá ali atento pra tentativa de subida do Fabrício. Lateral que já apoiou muito, já se mostrou muito atuante pelo lado direito. Zagueiros também na área. O Doda, o Neto. O Elvis também, o Madison. Jogada perigosa, mais uma. Marcação tá ali, próximo da meia-lua da grande área. Felipe pede atenção, cruzamento vem perigoso. Passou pelo Bruno Baio. Felipe tocou na bola e mandou pra fora. Ele disse que não tocou. A impressão daqui é que ele tocou. Deu um toque de leve na bola. Poderia ter deixado passar, mas ele não confiou. Vamos acompanhar a repetição do lance, se o Felipe toca ou não na bola. Fica complicado até na imagem para você observar. Não tocou. Não tocou. Parecia ter tocado, mas não tocou. Só que a menção que ele fez de na bola parecia que tinha tocado. E agora tem uma confusão ali dentro da área. Bruno Baio, o jogador do time do Imperatriz. Me parece aqui à distância o Madison, camisa 8. E tá ali o Bruno Baio. Quase 2 metros de altura. Já chegou ali pra apaziguar a confusão. Quando o Bruno Baio foi em cima, o jogador do Imperatriz deu uma recuada. Deu uma segurada. Chega também ali o Elvis pra dar uma contemporizada. Tá tudo bem, gente. Vamos pro jogo, vamos jogar bola. Tá começando só. 2.100 aparelhos conectados. Aproveita pra dar um like aí, hein. Dá um like na nossa transmissão. Vem comigo, ao vivo. Direto do estádio Frei Epifânio da Abadia, você comigo.
na TV Sampaio Paguebet, o canal oficial do mais querido do Maranhão. Cobrança do escanteio vai ser executada agora. Pé direito na bola do Elvis, levantou, fechado, a bola passou com perigo na frente. Peguei um susto agora, torcedor. Parecia que essa bola ia dentro do gol, felizmente ela foi para fora, e foi para fora porque desviou. Teve um pequeno desvio ali no meio do caminho. E do Felipe. Se o Felipe não bate nessa bola, era gol. Tendo que aparecer bem o Felipe no começo. Ó, você vai ver mais uma vez daqui a pouco. Tem a chance agora na cobrança do escanteio. Mais uma vez o time do Imperatriz tem que segurar esse ímpeto inicial da equipe do Imperatriz. Vai com tudo nesse início. Felipinho faz o cruzamento, levantou no segundo pau. Sobe de cabeça ali para tirar o Ferreira. Ganhou altura e ganhou um pouco de distância o Titi. Chega para bloquear e tirar tudo. Afastar o perigo de vez o Franklin. Mas ela volta ainda com o Regis. Tempo passando, você atento a tudo. 11 minutos desse primeiro tempo. 0-0, jogo difícil. O time da casa indo para cima no começo. Sampaio tendo que se segurar. Bola atrás agora. Goleiro Regis toca do lado. Sai jogando aqui com o zagueiro Neto. Teve liberdade, faz o toque por elevação. Ele buscava a correria aqui na ponta do Gleidson, aliás do Brunão, camisa 9. O passe acabou indo muito forte, a bola foi pra fora. Tem lateral em favor do Sampaio Corrêa. Tem como recuperar aquele lance lá pra ver o toque do Felipe? Toque sutil do Felipe pra tirar a bola do gol. Assim que a bola parar, o nosso videomaker Edson Reis vai mostrar pra torcida tricolor. Felipinho, passe por elevação, a bola vai passando, falta clara, cometida pelo Fabrício em cima do Talisson. Olha o lance aí pra você, ó. Essa bola ia no gol, que susto, hein? Felipe desvia, toque de ponta de dedo do Felipe pra mandar essa bola pra escanteio. Toque de ponta de dedo. Eu pensei até que não tinha tocado, porque o videomaker fez sinal de não aqui. Mas ela tocou. Ele consegue tirar essa bola ali. Foi uma grande defesa do goleiro tricolor, evitando um gol olímpico do Imperatriz aqui. Uma mensagem sempre importante, quem apoia o futebol maranhense merece todo o nosso respeito. A PagBet, além de ser a nossa patrocinadora oficial, é a patrocinadora master do Sampaio, hein? Então na hora de realizar aquela fezinha, aquele palpite extra, vem com a PagBet. Vem com a PagBet que é bom demais. O jogo tá parado ali com uma falta em favor do time do Imperatriz. Cobrança rápida. Madison tocou, deixou lá na esquerda. Quem se apresentou foi o Doda, iludiu bem a marcação, chegou o Cebolinha cometendo a falta. Jogo parado de novo lá pela esquerda, falta em favor do time do Imperatriz. Sampaio vai ter que cortar mais um dobrado de novo, para evitar que essa bola possa chegar. Toque aqui no meio, abertura na ponta, Talisson estava lá esperando, segurando, protegendo, consegue tocar na bola e sair jogando aqui na direita. Esquerda, melhor dizendo, com o Adrian. Cortez. Faz inversão ali dentro da área. Franklin. Colocou na frente o jogador. Teve toda a sua formação base no Corinthians. E a arbitragem está parando para marcar a falta em cima do Franklin. Esse aí é o Cortez. Jogador muito experiente vestindo a camisa do Sampaio Corrêa. Trio de zagueiros da equipe do Sampaio trabalhando. Titi fazendo a vez do Fábio. Adrian desviou de cabeça. O Bruno Baio não acreditou. A bola acaba ficando nas mãos do goleiro Regis da equipe do Imperatriz, que vai ter liberdade para trabalhar e para sair jogando. Ó. Bola rolando e você acompanhando tudo aqui ao vivo. Na TV Sampaio Paguebet. E ó, eu fui no Sampaio, hein? Ainda dá tempo de você ir lá, na nossa Bolívia querida. Por enquanto tá dando tudo certo aqui. E aí, apertou na saída de bola o time do Sampaio Correio, o goleiro do Imperatriz. Quase entregou, né? Mas vai ter a oportunidade de sair jogando de novo o Regis. Tá aí ele. Toque curto do Regis. Bola na esquerda. Esse aí é o Doda. Passou bem pela metade do campo. Chega ali, brigando por ela, o Maurício.
A bola desviou no jogador do Imperatriz e saiu pela linha de lado. Lateral para ser cobrado pela equipe do Sampaio Correia Futebol Clube. Primeiros movimentos ainda, torcedor. Estamos com 15 minutos de bola rolando para esse primeiro tempo. E o Sampaio Correia vai empatando 0-0 aqui com o Imperatriz. Você é ligado em todos os cantos do Brasil. Já temos mais de 2.500 aparelhos conectados na TV Sampaio Pagbet. Audiência gigante. Agora tem uma falta para a equipe do Imperatriz cobrar. Pela meia esquerda, ó. Elson Pires. Também está aqui reclamando de um lateral que foi cobrado. É, o torcedor está aqui na expectativa, acompanhando tudo. Querendo logo ver mais ataques do Sampaio nesse primeiro tempo. Está preocupado com razão o torcedor do Sampaio Correia, claro. Mas sabe que jogar fora de casa é sempre complicado, ainda mais numa competição como é o campeonato, onde para chegar aqui, meu irmão, não foi fácil. 12 horas de viagem da equipe tricolor, tendo apenas um dia para treinar. Vai lá para a batida do time do Imperatriz, chute forte, Felipe. Não quis saber de segurar, não. Mandou a bola para escanteio. É o terceiro escanteio para o time do Imperatriz, só do lado direito. Você vê de novo no detalhe para você a defesa do goleiro Felipe. Chega outra vez agora para a cobrança do escanteio. Felipinho, sempre ele nas bolas paradas do time do Imperatriz. Bem perto da torcida do Sampaio Correa. Torcida do Sampaio Correa presente. Cerca de 50 torcedores do Sampaio Correa. A maioria daqui, viu? A maioria daqui da região tocantina. Vai lá o Felipinho. Para levantar na grande área. Pé direito na bola, cruzamento, vem perigoso. Primeiro pau, Ferreira. Deram um chute no Ferreira, o Brunão. O Brunão acertou a cabeça do Ferreira. E o árbitro da partida, o Michael Matos Nunes, corretamente, sem querer aparecer ou quebrar, tumultuar o jogo, vai dar o cartão amarelo. Porque é um lance de cartão amarelo. E tá aí, cartão amarelo pro Brunão, né? Cartão amarelo pro Brunão, camisa 9 do time do Imperatriz. Sampaio na veia. É 50 minutinhos. Mais 50 milzinho também. Amigo Alan Jorge, Sampaio na veia. Essa é a questão, meu craque. Um abraço, grande Alan Jorge, lá em Porto. Lá na Europa, assistindo ao jogo. E lá, grande Edson Reis, já passamos da meia-noite. É, meia-noite e meia. Lá na cidade do Porto, em Portugal. Aqui o jogo parado, tá caído, Ferreira. Na Pagbet, você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na Pagbet, porque acertou, tá pago. E a qualidade da nossa internet, hein? Um cabo, a melhor de Imperatriz. Tudo bem com o Ferreira? Jogador do time do Sampaio Correia. Hoje a nossa conexão é um cabo. Um abraço pro Rodrigo, pros dois Rodrigos e toda a equipe da um cabo. Simplesmente a melhor conexão aqui da região tocantina. Lado a lado com a TV Sampaio Pagbet, assim que o jogo parar, eu vou trazer para você que está acompanhando a nossa transmissão uma grande novidade, uma grande dica, dar um cabo para você, hein? Sampaio ganha a primeira, boa jogada na frente, vai tentando por ali o Edrian. Bruno Baia ajeitou, pé esquerdo, cruzamento na área, a bola desviou no Edrian e facilitou o trabalho do goleiro Regis, da equipe do Imperatriz. 19 minutos. Tentativa de jogada na frente agora do time do Imperatriz. No meio-campo vem a tentativa de jogada na frente, recuperação de bola tranquila do goleiro Felipe. 2.700 aparelhos conectados ao vivo, direto da cidade de Imperatriz, região tocantina. 0 para o Imperatriz, 0 para o Sampaio Correia. Você viu de novo a jogada anterior, a boa chance que teve o Sampaio Correia, que não foi aproveitada pelo ataque tricolor. Vai tentando sair de novo, ó. Dá uma respirada o time do Sampaio. Esse aí é o Franklin. Ele pausa ali na metade do campo.
Faz o toque na direção do Titi. Cortez. Do Cortez outra vez pro Titi. O pé esquerdo ele faz o toque lá na direita, chamando o Franklin. Franklin pra Cebolinha. Pisou na bola o Cebolinha, acabou não conseguindo dominar. Na sequência do lance, pintou uma falta cometida pelo Maurício. A arbitragem tá parando e dando lance favorável à equipe do Imperatriz. Vai tendo a oportunidade de sair pro jogo mais uma vez o time do Imperatriz lá pela esquerda. Toque agora pra quarta zaga, tá ali o Neto. Vem aqui do outro lado pra trabalhar com o Elvis. Neto. Esse aí é o Madison. Trabalhou com o Doda, toque errado do Doda. A bola acaba saindo. E ainda tinha torcedor chegando. A bola rolando, o torcedor ainda chegando. Agora praticamente lotado o estádio Frei Pifone da Badia nos setores disponíveis, hein? Cerca de 3.900 ingressos foram disponibilizados para o torcedor. Acredito que já passamos fácil aqui dos 2 mil torcedores. Muita gente no estádio Frei Pifone. Demora um pouco ali para a cobrança do lateral. Jogador do time do Sampaio Correia, Maurício. Tá lá na expectativa, arremessou, jogou pra frente. Bruno Baio vem na proteção, tentou ganhar. Foi puxado o Bruno Baio, reclamou. A arbitragem disse que não houve nada. Sai jogando o time do Imperatriz. A bola acaba saindo em lateral pra ser cobrado pela equipe do Sampaio Correa. Vamos ver de novo a jogada, ó. Bola lá na frente. O Bruno Baio reclama que foi puxado e foi realmente puxado o Bruno Baio. O Michael Matos Nunes deixou seguir. Você tem de novo no detalhe aí. Ao vivo o Sampaio vem chegando. Adriano não conseguiu dominar. Filipinho consegue a recuperação. Fabrício. O Fabrício, a bola chega aqui na ponta. Esse aí é o Jardson. Camisa 20. Toque no meio, tentativa de trabalho rápido. Foi lá o Gazão e tomou. Tentava avançar, tentava invadir. O Madison. Gazão tomou. Ferreira teve dificuldade. Ainda o Gazão. Teve falta no Ferreira. A arbitragem não deu. A Imperatriz ganhou. Teve falta clara no Ferreira. Vai lá para a finalização, Felipinho. A bola desviou no Titi. Voltou para ele. Tentou a finalização. Bate em cima do Franklin. Insistência ainda do time do Cavalo de Aço lá pela ponta esquerda. Marcação forte. Conseguiu girar para a finalização no meio do gol. Felipe tá lá para fazer a defesa. O que a não marcação de uma falta não faz, hein? Você vê de novo o lance. Aconteceu uma falta clara em cima do Ferreira, ele deu vantagem, na vantagem o time do Imperatriz chegou. Você viu de novo a finalização para boa defesa do goleiro Felipe. Finalização do Guilherme. Agora tem uma falta para o Sampaio Correia cobrar, pode pintar uma boa chance, quem sabe não pinta essa chance que o torcedor está querendo. 23 minutos de bola rolando. Lembrando que aqui o delay é quase zero, hein, torcedor? Você que está no YouTube, o delay é menos que 1,5 segundos. Você tem a imagem em tempo real aqui, direto da região Tocantina, direto de Imperatriz, estádio Frei Pifone da Badia. Caldeirão do Frei recebendo um ótimo público e só não tem mais gente porque menos da metade da capacidade foi liberada para o torcedor hoje. Cobrança agora do Maurício, Thalisson está do lado. Bruno Baio tá dentro da área, quem sabe não pinta o gol dele, será que pinta o gol dele agora? Maurício vai pra bola, o Thalisson resolveu cobrar, desvia no meio do caminho, a bola vai pra fora, escanteio pra Bolívia querida. Tem escanteio pro Sampaio Correia agora. Você vê de novo no detalhe a cobrança do escanteio. Desvio acontecendo no meio do caminho, tava na barreira o Guilherme. E foi o jogador que tocou na bola e mandou pra escanteio. Vai chegando o Thalisson lá pra cobrança. Dando uma quebrada no ritmo do jogo. Quase metade desse primeiro tempo aqui no estádio Frei Pifone da Badia. Vai lá o Thalisson para jogar na área. Cortez está esperando, Bruno Baio também. Quem sabe agora a galera chama o gol aí, Universo Tricolor. Autorizado o Thalisson, cruzamento vem, a bola vai passando por todo mundo. Vai lá no segundo pau, atravessa a extensão da área. Cebolinha foi atrás. Recebe o Cebolinha, poderia cruzar, vai com o Adriano no fundo, cruzamento na entrada da área. E aí o Fabrício, ó, deu uma pichotada. Foi amigo o Fabrício. Ele manda para outro escanteio, ó. Acabou vacilando ali o Fabrício na hora de bloquear. Cruzamento do Adriano foi atrás. Ele pegou mal na bola na realidade, ele queria mandar.
rente ali a linha da pequena área. A bola acabou indo quase que na marca do pênalti. E saindo da área, o jogador do time do Imperatriz conseguiu tirar. Mandando pra fora. Thalisson na cobrança, desvia no primeiro pau, tira a zaga. Rebote é de novo do time do Sampaio Correa. Maurício tentou cruzar, falhou o zagueiro, reclamou de um toque de mão. O time do Sampaio, que a arbitragem tá mandando seguir. Chegou ali no lance o jogador do time do Imperatriz pra tirar, o Gleidson. A arbitragem disse que não houve nada. E aí na sequência o Adrian chuta a bola em cima do jogador do Imperatriz sem a menor necessidade. Não tem necessidade disso. Inclusive tá caído ali o jogador da equipe do Sampaio Correia Futebol Clube. Início de tumulto, o árbitro ficou no meio. Vamos ver qual vai ser a reação do Mairon Frederico dos ex-Novais. Né? O jogador do Imperatriz já estava caído, meus amigos. Vamos ver a reação do Michael Matos Nunes. E depois ver a jogada mais uma vez, para você que está acompanhando o jogo ao vivo aqui na TV Sampaio Pagbet. Felipe foi lá, conversa com o Michael. Acredito que ele vai dar cartão amarelo ali pro Adrian. O Felipe também questiona um lance anterior da falta no Ferreira. É aquela história. O Michael Matos, ó, vamos ver o lance, ó. Tem a falta no primeiro momento, falta que aconteceu do Gazão, e aí não tinha necessidade do Adrian chutar a bola no jogador do time do Imperatriz. Merece ser punido com cartão amarelo, sim. Agora, tem um detalhe anterior. Falta do Gazão. Pra que isso? O jogo já tava até parado, não tinha necessidade. Vai tomar um cartão bobo, corre um risco desnecessário, inclusive até, de uma interpretação diferente do árbitro da partida. Sem necessidade. O jogo tá jogado, tá difícil, tá. O Sampaio tá criando pouco até o momento, tá. Normal, inclusive, aqui em Imperatriz, esse começo do jogo, o time da casa ir pra cima. No momento que o Sampaio coloca a bola no chão, tá jogando bola, tá chamando o Adrian, vai dar cartão amarelo. Ainda bem que é o Michael, viu? Michael Matos. Porque a interpretação, se fosse igual a do último jogo, poderia ter sido diferente. Então, que sirva de lição. Ferreira já chamou a atenção ali do Adrian, o próprio Felipe também. E pintou cartão amarelo pro jogador do time do Imperatriz, pro 6. O Doda. Também foi punido com cartão amarelo. Ele questiona ali, pondera. Consegue o cartão amarelo também pro Doda, o time do Sampaio Correa. Ficou ali num sanduíche o trio de arbitragem, os bandeiras também foram. O clima esquentou aqui no estádio Frei Epifânio. E aí o Adrian vai lá, cumprimenta o Doda. Tá tudo bem agora com os jogadores, aliás com camisa 8, na realidade o Madison. Mas o cartão amarelo foi pro 6. Foi pro 6, eu vou confirmar depois que o número do Imperatriz, o 8 e o 6 é muito parecido. Mas o cartão foi pro Madison, o cumprimento foi no Doda. E sirva de lição aí, né? Não pode tomar um cartão bobo desse. Pode, o jogo tá difícil, tá pegado, jogar aqui não é fácil. Tomar um cartão bobo desse no primeiro tempo complica, mas tá tudo bem. Levou cartão amarelo o Adrian, levou também o jogador do time do Imperatriz. E agora vamos ter a chance na cobrança de falta pro time do Imperatriz. Mais de 3 mil aparelhos conectados. Autorizado agora, cobrança na entrada da área, Bruno Baio tirou. Manda a bola de graça, outra vez pro Doda. Faz abertura, Gleidson. De pé direito ele faz inversão, Fabrício vai aparecer livre aqui na direita, consegue dominar. Chega agora a marcação de Adrian. A bola bate no Thalisson e acaba se perdendo pela linha de lado. Lateral. Mais um para ser cobrado pelo time do Imperatriz. Vai chegando de novo. Esse aí é o Jardison. Chega lá do outro lado pro Madison. O Júnior Bolívia tá dizendo que o cara deu um tapa na cara do Adrian. Acho que foi naquele tumulto, né? Naquele tumulto, vamos mostrar no intervalo de novo essa confusão. Chega aqui no lado esquerdo, tentativa de lançamento no comando. Vai chegando o time do Imperatriz, bloqueio do Titi. Mandando a bola pra fora. E pelo tapa que deu no Adrian, ele levou o cartão amarelo. É, meus amigos. Clima quente aqui no estádio Frei Epifânio da Badia. Lado direito agora outra vez, escanteio para o time do Imperatriz. Vai lá o Felipinho para a cobrança, para jogar a bola na grande área. Cruzamento vem, a bola vai passando, desvio do Brunão, a bola vai para fora. Eleil de Oliveira está dizendo que poderia ter deixado o Sampaio com um a menos se o juiz fosse mais rígido. Verdade.
E teve também o tapa de revide na cara, então cartão correto. O Giovani está confirmando aqui o placar do jogo do MAC, está 2-0. Falta um golzinho aqui para o Sampaio Corrêa também. É. Resultados da rodada para você. O Cordino estava vencendo, já vou confirmar também os outros resultados. Deixa eu trazer para o torcedor, aproveitar que o jogo aqui está parado, e trazer os outros resultados da rodada para você que está atento na transmissão da TV Sampaio PagBet. Brasil inteiro ligado, transmissão ao vivo. É Campeonato Maranhense 2024. Já vou trazer os resultados. Saída de bola agora do Sampaio Corrêa. Franklin. Dá um toque sutil, manda a bola pra frente. Disputa pelo meio, Thalisson. Recebeu o Adrian, condição legal. Vai tentar arrumar uma jogada agora o time do Sampaio Corrêa. Teve virada lá em Barra do Corda. Já confirma, hein? Toque no meio. Recebe o Gazão. Tenta colocar a bola no chão agora o time tricolor. Esse aí é o Titi. Franklin. Tá ali na metade do campo. Esperando. Volta o jogo agora com o Gazão. Do Gazão, a bola vem com Cortez. No pé esquerdo ele vai avançando. Boa bola, Gazão. De primeiro toque agora pro Titi. E do Titi a bola chega lá do outro lado, para Franklin. Pé direito nela, cruzamento na grande área. Tirou errado o zagueiro Neto. Na sequência ele conseguiu afastar. Depois de errar no primeiro momento. Jadson. Baixinho, habilidoso. Deixou no meio pro Madison. Felipinho sempre ele, Fabrício já se mandou. Ainda o Felipinho. Esse aí é o Madison. Neto. Toque lá atrás. Avançando, deixando para Elvis. Esse aí, ó, é o Guilherme. Pedalou para cima do Cebolinha, buscou cruzamento na grande área. Titi! Não quer saber de brincadeira não, Titi. Desde o começo do jogo, não tem brincadeira não. Tá tirando tudo da grande área. Do jeito que a bola vem, ele manda. Lateral agora para ser cobrado pelo time do Imperatriz. Vai tentar jogar na área o Doda. Ele demora um pouco, toca curta. Recebe no meio ali o Gleidson. Buscou espaço para girar. Cruzamento vem perigoso, a bola vai passando. O Thalisson tirou. Complemento do Adrian para afastar. E aí estava só o Bruno Baio lá na frente. Tinha muito jogador do Imperatriz. Ele não conseguiu dominar. Bola tocada na frente, disputa com o Titi. Brunão estava na jogada e acaba cometendo a falta. Para reclamação da torcida, mas a falta marcada. Falta de ataque cometida pelo time do Imperatriz. O Tuntum virou lá em Barra do Corda, hein? Faltando só 15 minutos para terminar. Na realidade, 17 minutos para acabar o jogo lá. Estamos com 28 minutos do segundo tempo. O Cordino tomou a virada, Tuntum 3, Cordino 2. E em São Luís, o clássico MAC está vencendo 3-0 para o Maranhão em cima do Moto. Vai dando uma surra no começo do jogo lá, o time do Maranhão. E aqui está 0-0 ainda na região Tocantins. O próximo jogo da rodada vai ser só na sexta-feira. É, meu amigo. Coisa tá feia lá do outro lado. Aqui está 0-0. Sampaio com esse ponto está chegando a 16. Importante uma vitória para não deixar o Maranhão desgarrar. O Maranhão que está vencendo mais uma. Fechando o primeiro turno com a sexta vitória. Sampaio também pode chegar a essa sexta vitória. Toque do Gazão. Franklin recebe, para. Já volta o jogo no meio para o Titi. Na metade do campo ele trabalha. Chama aqui o Cortez. Cortez faz o break, segura. Titi. Bola de primeira do Titi pro Adrian. Desvio de cabeça e o Adrian já foi caindo. O Bruno Baio tocou na bola, não deu pro Adrian chegar. É tiro de meta para ser cobrado pelo time do Imperatriz. Ó, você vai ver de novo a repetição do lance. A disputa de bola do Adrian. Ele não conseguiu dominar. Madison. Fabrício. Na realidade foi o Neto quem começou ali a bola atrás, depois passou pelo Marques. Esse é o Thalisson. Tentou a jogada na frente, sobe o Jardim, ganha de cabeça. Evitou a saída pela linha de lado. Dá um toque na frente, tentava o Fabrício, Cortez chegou. Ferreira de primeira, bola perigosa, o Gazão teve que dividir. E aí deu certo porque o Cebolinha vai atrás da bola, o goleiro ameaçou sair.
A bola acabou ganhando uma velocidade um pouco maior e facilitou o trabalho do Reds. Agora é perigo, ó. Doda. Chegando lá do outro lado. Movimentação do Gleidson. Tá pedindo pelo meio ali. O Guilherme. Toque pra ele. Foi pra cima da marcação do Cebolinha. Abertura na esquerda. Doda recebeu. Olhou pra área. Cruzamento vem perigoso. Brunão tava lá. Titi na marcação. Ameaçou ali um voleio. Jogador do time do Imperatriz. A arbitragem deixou. Felipe! Já era marcado o impedimento no lance, mas o Felipe tava lá de novo pra pegar. Que fase do Felipe nesse campeonato estadual, hein? Quando é preciso, ele tá lá. Pegou mais uma. Finalização, ó. Na PagBet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet, porque acertou, tá pago. Vai pra saída de bola agora a equipe do Sampaio Correia Futebol Clube. Felipe. Sai jogando com o Titi, no meio com o Gazão. Imperatriz tenta marcar a saída de bola da equipe do Sampaio Correia. Franklin. Sampaio jogando hoje com seu uniforme número 3. Camisa linda, toda dourada, detalhes em verde. Numeração verde. As mais belas camisas. E o Sampaio já vestiu. Edrian, que bola para Bruno Baio. Tá dentro da área, se livrou da marcação. Chegou o Fabrício para conseguir tirar e mandar para fora. Por muito pouco, o Bruno Baio não conseguiu girar e conseguir limpar para bater a bola pro gol. Ela foi desviada pela marcação, foi pela linha de fundo. Tem a chance no escanteio agora o Sampaio. Tem que fazer o goleiro do time do Imperatriz trabalhar. Já vamos chegando a 37 minutos desse primeiro tempo e nada do Regis trabalhar. Tá na hora. Pode ser agora. Thalisson tá ali. Foi pra área o Cortez. Também o Franklin. Bruno Baio. Pra tentar de cabeça marcar mais um. Cruzamento vai lá no segundo pau. Bruno Baio subiu. A bola passou por ele. Desvia na cabeça do Cebolinha. Passa por todo mundo. E aí tem a chance agora no contra-ataque de time do Imperatriz. Tem que segurar. Toque aqui no meio. Gleidson. Recuperou o Sampaio. Pode voltar. Poderia imprimir velocidade. Ferreira trouxe a bola, mas foi puxado aqui. E aí o jogador do Imperatriz está reclamando que o Ferreira teria deixado o braço, não deixou. O Maicon estava em cima da jogada, ainda bem. Ó, lance do Ferreira. O Ferreira tentou jogar a bola para frente, quando viu que não dava, que a marcação estava forte em cima dele, ele tentou voltar. Não houve nada do que está reclamando o jogador do time do Imperatriz. Jogada absolutamente normal. Houve falta em cima do Ferreira. Prontamente assinalada pelo árbitro do jogo. Esse aí é o Titi. 38 minutos desse segundo tempo. Mais de 3 mil aparelhos conectados na transmissão ao vivo. Sampaio Correia em campo, torcedor, o grande universo tricolor. Atento a todos os detalhes aqui na TV Sampaio PagBet, direto de Imperatriz, hein? Se você não está inscrito no canal, se inscreve aí. Chegando o Sampaio agora, boa bola, Thalisson, mas subiu a bandeira marcando impedimento do Thalisson. Por isso, inclusive, ele deixou a bola passar. Mas atacou mais nesses últimos momentos o time do Sampaio Correia, né? E o torcedor aqui tá pedindo o Adalto, Ananias. Um abraço também pro Giovanni Dias, lá do restaurante Atlântico. Valeu! Obrigado a você. Depois manda a janta pra nós, né? A quentinha pra nós aqui no estádio Frei Pifone da Badia. Doda, aliás, Madison. Fabrício subiu, Thalisson ganhou pelo meio. Vai lá pra disputa o Ferreira. Consegue ganhar, mas armou pro Brunão. Finalizou pra fora. Felipe tranquilo, percebeu que a bola ia pra fora. Deixou ela passar, ó. Jogada pelo meio. Ela sobrou pro Brunão. Ele girou de pé direito, mandou a bola pra fora. Internet com qualidade é um cabo. Simplesmente a melhor. Se você não tem um cabo, meu irmão, aproveite as promoções. Daqui a pouco nós vamos, assim que a bola parar, vou trazer uma grande novidade e dar um cabo pra você. Planos a partir de R$49, isso mesmo. R$49 e você tem a um cabo aí na sua casa, você aqui de Imperatriz. Bom toque na direita pra Jardison, ele abriu pro Brunão, finalização em cima do Titi. Não tá passando nada pelo Titi. Mais uma ali que ele consegue bloquear, ó. Toque pro Brunão, Brunão se movimentando, girando com o pé direito mais uma vez. A bola bate no zagueiro tricolor e vai pra fora.
Valdemar Moraes também tá comigo, valeu. Vai pra jogar na grande área o Felipinho pra tentar levantar na porta do gol. Tem que segurar mais um aí, Sampaio Correia. Vamos segurar mais uma. É o quarto escanteio pelo lado direito. Felipinho faz o cruzamento, a bola vai no segundo pau. Ferreira sobe bem, tira. Vai atrás da bola o Guilherme, deixa ela passar. Ela vai cair dominada pelo Elvis. Do Elvis ficou pra Guilherme, ajeitou, bateu. Tira e tira bem por ali o Cortez. Sampaio tem a chance de puxar o contra-ataque. Agora o Cebolinha não consegue tocar na bola certa pra mandar pro Ferreira. Bruno Baia, Chico Pé, consegue tirar. Ela ganha altura, vai voltando com o time do Imperatriz. Ganhou com o Felipinho, foi no fundo, passou pelo Thalisson, cruzou errado, ainda bem. Ainda bem! Tira, Cortez! Mas aí de novo a bola vai cair pro Imperatriz, ó. Vai de novo o time do Imperatriz. Sampaio todo recuado nesse momento. Imperatriz indo pro ataque. Guilherme, cruzamento vem na grande área. Felipe tá lá pra fazer a defesa. Pega bem o goleiro tricolor. Felipinho vai pedir atendimento. Tá caído o jogador do time do Imperatriz. O jogo vai ser paralisado para atendimento ao jogador do time do Imperatriz. Já pediu para parar o árbitro do jogo. Vamos ao recado da Oncabo. A novidade que você aqui de Imperatriz, aqui da região Tocantina tem. A Oncabo tem essa internet que você está recebendo aí. Em todo o Brasil, em todo o planeta. Aqui pela TV Sampaio Pagbet. E tem também planos com um preço que realmente você vai perceber que cabe no seu bolso, ter a melhor qualidade de internet aqui da região Tocantina. Internet de qualidade. Já pensou em pagar R$ 49,90 por 600 MB de internet? É isso mesmo que você está escutando. R$ 49,90 por 600 MB de internet. Na Oncabo, nosso objetivo é conectar pessoas. Estamos comprometidos em entregar qualidade e velocidade. Quando falamos em qualidade, é porque entregamos o que prometemos. 600 MB de internet por R$ 49,90. É uma velocidade incrível. Assine já e garanta seu plano. Oncabo, onde sua conexão é nossa prioridade. Com a Oncabo, a melhor e mais completa conexão aqui da região Tocantina. Quem gosta de futebol assim como eu, sempre tem um palpite. Seja quem vai ganhar, quantidade de gols e escanteios. A gente sempre tem uma previsão dos jogos, hein? Então se você tem uma boa previsão, vai lá nesse QR Code que está no canto direito baixo da sua Smart TV. Vai na pagbet.com pelo teu smartphone e faz logo a tua fezinha. Se você já é cadastrado, login e senha. Se não é, cadastre-se rápido. Pagbet, acertou, tá pago. Esquerda chega Edrian, cruzamento na grande área para ninguém. Fácil bloqueio defensivo do Imperatriz. Edrian vai atrás da bola. E aí mais uma disputa do Bruno com o Edrian. O Michael Matos Nunes está ali próximo da jogada, está dizendo que não houve nada de mais grave. O jogador do Imperatriz está pedindo atendimento. O Edrian também está caído. Outra dividida, né? Importante o Edrian tomar cuidado, porque ele já tem cartão amarelo. E os jogadores do Imperatriz vão tentar forçar a jogada em cima dele. Muito importante ele tomar cuidado. Levantou ali o Edrian. O jogador do Imperatriz ainda está caído. E outra vez o jogo está paralisado. Provavelmente vamos ter de 4 a 5 minutos de acréscimos nesse primeiro tempo, se o Michael quiser repor o tempo que tivemos de paralisação. Na Pagbet, você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na Pagbet, porque acertou, tá pago. Chegando ao final desse primeiro tempo, aqui no estádio Frei Epifânio da Badia, ao vivo. Nossos agradecimentos mais uma vez ao presidente Wagner Aires, da Sociedade Imperatriz de Desportes, nessa parceria com o nosso Sampaio Corrêa. Proporcionando para você do grande universo tricolor a possibilidade de ver o jogo ao vivo. O time do Imperatriz já vai descendo mais uma vez aqui na direita. Felipinho. Jardson. Ataca muito pelo lado esquerdo do Imperatriz. Madison. Lá do outro lado para o Elvis. Ele dominou, Guilherme se apresentou, recebeu, encarou a marcação do Cebolinha, devolve a bola no meio para Madison. E aí o Madison viu a presença do Fabrício, se estica todo, Thalisson consegue tirar. Bloqueio do Thalisson. 45 vai subir a placa agora. Vamos já saber o tempo de acréscimos. Tô ligado aqui para que eu possa trazer pro torcedor. Bateu 45, Imperatriz descendo, Neto. Zagueiro, próximo da área, cruzamento, vem, tirou bem mais uma vez o Titi.
Ela ficou aqui na direita, Fabrício. Chamou pra tabela. Vem o jogador Jardison, puxou pro pé esquerdo, cruzamento vem, Ferreira não conseguiu chegar, finalização na trave, no rebote, pra fora, Brunão! Teve a chance o Imperatriz de fazer 1-0 e quase foi um golaço. Voleio lindo, Ferreira não conseguiu chegar. Voleio lindo do Gleidson. E depois um rebote, o Brunão mandou longe. Chance mais clara do jogo até aqui acabou sendo do time do Imperatriz. Nós vamos até 49 nesse primeiro tempo. 4 minutos os acréscimos. É, meus amigos, torcedor tricolor tá em casa, já deve estar imaginando, cada torcedor é um treinador, aquilo que o Thiago pode fazer pro Sampaio atacar mais no segundo tempo. É preciso atacar mais. Chegou com muito perigo agora o time do Imperatriz mandando essa bola na trave. No intervalo teremos, claro, os melhores momentos e análise do primeiro tempo. Titi. Toca aqui com o Cortez. Tá na metade do campo, segurando, parando, chamando pro jogo. O Gazão. Lançamento na grande área. Sampaio vai com perigo. Ferreira recebeu, tentou tocar de calcanhar. O Guilherme estava atento, conseguiu bloquear. Lateral para Bolívia, querida. Reta final desse primeiro tempo de jogo. Estamos ao vivo, direto da região Tocantina, direto da cidade de Imperatriz. Um abraço para o meu amigo, prefeito Luciano Genésio. Está enviando aqui as felicitações aqui do aniversário. Está acompanhando, claro, o Campeonato Maranhense. Ele que é torcedor do Sampaio em São Luís. Grande Luciano, um abraço pra você. Cruzamento na área, chegando o Baio, desviou de cabeça, pega, aliás, desviou com o pé direito o Baio. E aí a bola passou e o goleiro conseguiu fazer a defesa, ó. Eu pensei que ele ia tentar subir, mas a bola vai, ele acabou desistindo de ir com a cabeça e tocou com o pé canhoto na bola. Muito marcado o Bruno Baio dentro da área. E a defesa do Imperatriz conseguiu bloquear. Esse aí é o Felipinho. Toque do Felipinho. Pela direita, vai tentando avançar. Tem que segurar mais essa aí, Sampaio Corrêa. Reta final do primeiro tempo do jogo. 48. Pelo que deu o árbitro, o último minuto desse primeiro tempo. Jogada agora pela esquerda, Madison. Tabelinha esperta, Ferreira tá lá pra tirar. Quem chegou ali foi Gazão. Agora houve falta. Falta claríssima. Cometida no meio em favor do time do Sampaio Corrêa. Falta clara. Em cima do jogador tricolor, que inclusive tá caído. Ponderam os jogadores do Sampaio Corrêa. O Maurício, que é um dos jogadores mais experientes da equipe do Sampaio Corrêa. Questionando inclusive a marcação do Mairon Frederico dos Reis Novaes. E o Sampaio vai ter uma falta ali para cobrar. Dá uma segurada, dá uma quebrada no ritmo. O time tricolor. O técnico do Sampaio Corrêa, Thiago Gomes, também está reclamando e questionando algumas marcações ali com o quarto árbitro do jogo. Já já vamos para o intervalo. Michael Matos vai determinar. Fim de papo! Esperou bater os 49, 4 minutos apenas de acréscimos nesse primeiro tempo. Esperou bater os 49 minutos deste primeiro tempo, e vamos para o intervalo com 0-0. 0 para o Sampaio, 0 para o Imperatriz. Eu diria a você, sendo muito sincero, que ficou de bom tamanho para nós, o 0-0 no primeiro tempo. O técnico Thiago Gomes vai ter que conversar com os jogadores, analisar o que ocorreu no primeiro tempo, por que que o Sampaio Corrêa não criou. Não vou nem dizer tantas, não criou oportunidade de perigo ao gol do time do Imperatriz. Defesa sólida do Sampaio Corrêa. Embora o Imperatriz tenha mandado uma bola na trave, na maioria das vezes a defesa foi bem. E o próprio goleiro Felipe conseguiu, quando foi exigido, aparecer e fazer boas defesas. Maurício aproveitou para conversar com o Michael Matos Nunes. Arbitragem difícil, é sempre complicado apitar os jogos aqui na região Tocantina.
e o Michael Matos vai deixando o campo de jogo também, assim como os jogadores do Sampaio Correia do Imperatriz. O vestiário do Sampaio fica à esquerda aqui da cabine de transmissão da TV Sampaio Pagbet. 0-0, intervalo de jogo no estádio Frei Epifânio da Abadia. Daqui a pouco nós vamos trazer todos os detalhes desse primeiro tempo de, por enquanto, 0-0. E a novidade aqui no intervalo é a volta delas, as potrancas de aço. De volta para agitar o intervalo do jogo do Imperatriz contra o Sampaio Correia. Depois de, acho que 10 anos, 11 anos, elas estão de volta, as potrancas de aço, aqui no estádio Frei Epifânio da Abadia. Aliás, menos, desde 2019, né? Desde 2019, então, 5 anos sem as potrancas de aço, elas estão de volta, agitando o intervalo de jogo aqui no estádio Frei Epifânio da Abadia, de, por enquanto, 0-0. Vamos aguardar para ver o que, que o técnico do Sampaio Correia, o Thiago Gomes, vai fazer e vai conversar com os jogadores. Não é fácil jogar aqui, não. Não é fácil. O Maranhão, para você ter uma ideia, ganhou do Imperatriz aqui. O Maranhão que lidera o campeonato até o momento. Ganhou com um gol no segundo tempo e já no final do jogo. Então é ter atenção em alguns detalhes que o Sampaio Correia precisa ajeitar, principalmente na transição do ataque para a defesa, né, da defesa para o ataque, perdão, para conseguir levar mais perigo. O Imperatriz ficou muita vontade nesse primeiro tempo lá no sistema defensivo. Acredito que o Adalto Júnior já deva ser opção para voltar no time do Sampaio Correia no intervalo. Mas quem vai definir isso é o técnico Thiago Gomes, e nós vamos aguardar para ver o que, que vai definir o técnico Thiago Gomes. E aí, já deu teu like na transmissão? Ainda não? O coração deve estar batendo forte, em jogo difícil é sempre complicado jogar aqui, hein, Imperatriz? Tivemos mais de 3 mil pessoas online nesse primeiro tempo, hein? O Caio Almeida deu a opinião dele em relação ao setor do meio de campo, né? Tá sentindo a ausência do Pablo Oliveira na visão do Caio Almeida. Bruno Brito, a jogada é toque de bola com os três zagueiros, perde a bola e toma contra-ataque. É o Bruno Yang. Tá falando que precisa corrigir, o Sampaio não pode ficar só nessa alternativa, né? E nós vamos para esse intervalo com todos os detalhes aqui para você. Rápido intervalo, um minutinho, e daqui a pouco nós vamos mostrar os melhores momentos. Dá uma segurada nos melhores momentos aí, videomaker. Vamos ao nosso intervalo de um minutinho, com apoio da OnCabo Internet, simplesmente a melhor aqui da região tocantina, e também da Pagbet. Na Pagbet acertou, tá pago. Queria agradecer aos amigos mais uma vez aqui de Imperatriz, dando total suporte para que você receba aí em casa seu Adalberto, essa transmissão com qualidade aqui da TV Sampaio Pagbet. Vamos juntos. Seu Adalberto, o cara do palpite certo. Seu Adalberto, o senhor é um miserável. O fã é hater. Aquele palpite de outro deu certo demais. Fala comigo que você passa de ano. Faça meu jogo com aquele palpite, que eu trago uma melancia pro senhor quando eu vim lá do interior. Bem docinha. Se o palpite é bom, vai dar bom na Pagbet. Porque acertou? É pago. PagBet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil. Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site. Acho que vai faltar melancia. Que internet de qualidade. Já pensou em pagar R$49,90 por 600 MB de internet? É isso mesmo que você está escutando. R$49,90 por 600 MB de internet. Na Oncabo, nosso objetivo é conectar pessoas. Estamos comprometidos em entregar qualidade e velocidade. Quando falamos em qualidade, é porque entregamos o que prometemos. 600 MB de internet por R$49,90. É uma velocidade incrível. Assine já e garanta seu plano. OnCabo, onde sua conexão é nossa prioridade. Intervalo inteligente para você aqui na TV Sampaio Pagbet. De por enquanto, Sampaio Correia 0, Imperatriz também 0. Vamos então aos melhores momentos do primeiro tempo de jogo, né? E aí você vai perceber que o Imperatriz foi muito mais presente no ataque do que o Sampaio Correia Futebol Clube. Sampaio chegou poucas vezes nesse primeiro tempo, e é algo que o técnico do Sampaio Correia, o Thiago Gomes, vai ter que corrigir pro intervalo. Cruzamento na área agora da equipe do Imperatriz, esse aí é o Madison. A bola passa por todo mundo, o Felipe consegue tocar nela, o Felipe não quis esperar não. Cruzamento vem lá do lado direito agora, na cobrança desse escanteio. Bola fechada, Felipe de novo.
conseguiu tocar na bola, evitar o gol do time do Imperatriz. Tentativa do Sampaio correndo a bola esticada, não deu muito certo. Faltando essa bola passar no meio para chegar com mais qualidade lá para os atacantes. O cruzamento foi do Franklin, a tentativa de lançamento. E aí, chute do Madison de longe, defesa do Felipe mandando a bola para fora. Escanteio na direita agora para o time do Imperatriz. Quem foi lá para a cobrança foi o Felipinho. Desvio de cabeça da zaga do Sampaio, correu para afastar. Falta em cima do Ferreira na hora do toque dele na área. Uma das chegadas da equipe do Sampaio Corrêa, que sempre chegou assim, ó. Bruno Baio chutou, a bola bateu no Edrian. Não conseguiu levar perigo a defesa do Imperatriz no primeiro tempo. Essa é a verdade que nós acompanhamos no primeiro tempo. O Sampaio precisa atacar mais, precisa se impor mais no campo de ataque. Até para evitar essas chegadas do Imperatriz. Teve essa boa chegada do Guilherme para a defesa do goleiro Felipe. Cruzamento do Maurício lá na área. Houve uma reclamação de um toque de mão do Neto nessa jogada. O Michael Matos Nunes mandou seguir. E aí no contra-ataque vem um lance do jogo do Entrever. O Edrian, ele chuta a bola depois que o jogo estava parado. Vem um jogador também dar um tapa na cara do Edrian. Certo que o Edrian levou cartão amarelo e o Madison também. Aí finalização do Brunão, travada pelo Tite. Outro escanteio, foram cinco pelo lado direito. Felipinho cruzou. E o Brunão de novo apareceu no meio para mandar essa bola para fora. Jogada do Gleidson com Doda. Cruzamento vai na grande área, a bola passa por todo mundo. O Sampaio tem que afastar. E a sobra ficando quase sempre com o time do Imperatriz. Momento onde o Sampaio, uns raros momentos que o Sampaio teve o time inteiro no ataque. Foi para cima. Desvio de cabeça do Bruno Baio. A bola acabou ficando para ninguém. Outro ataque do Imperatriz. Guilherme tentou. A bola sobrou pro Jardison impedido. Pro Gleidson, que estava impedido lá no lado esquerdo. Ataque agora do Sampaio Corrêa. Lançamento vem. Bruno Baio consegue passar pelo Neto. Mas o Fabrício estava na cobertura e conseguiu afastar o perigo. Mais um ataque do time do Imperatriz. Chegando aqui pelo meio, Jardison. Brunão ajeitou já no final. Mandou a bola para fora. O Felipe percebeu que a bola ia para fora, nem foi. E aí talvez, acredito que esse lance é a melhor oportunidade do jogo. Já vai chegar. Melhor oportunidade do jogo para o time do Imperatriz. Cruzamento do Jardison. Olha aí, ó, finalização do Gleidson. A bola explodiu na trave. E no rebote, ainda bem que o Brunão não consegue tocar na bola e mandar pro gol, ele manda pela linha de fundo. Tá aí talvez a melhor chegada do Sampaio no primeiro tempo, mas não conseguiu aproveitar. Ó. Bola do Maurício lá, o Ferreira tentou um toque de calcanhar, que acabou não dando muito certo. Jogada a bola na área pelo Edrian, o Bruno Baio ia de cabeça nela e desistiu porque tava na disputa com o zagueiro, desviou. A bola acabou indo nas mãos do goleiro do time do Imperatriz. Mais uma cobrança perigosa na área, o Felipe tirando e afastando o perigo que rondava a sua área. Reta final do primeiro tempo, Sampaio ainda apertou essa saída de bola ali com o Cebolinha, que não deu em nada no ataque do time tricolor de São Pantaleão. Pela direita sempre jogadas de perigo, essa aí passando e aí você já revendo os melhores momentos do primeiro tempo. O que dá pra dizer? Sampaio tem que atacar, não adianta o Sampaio correr, manter essa postura no segundo tempo. Se você analisar bem os melhores momentos, o Imperatriz, embora tivesse esse domínio territorial, atacado mais, atacou muito mais em relação ao Sampaio no primeiro tempo, o time do Imperatriz, mas não conseguiu, fora a bola na trave, levar tanto perigo assim. O Sampaio, na defesa, conseguiu evitar as principais jogadas do time do Imperatriz, que é um time rápido, viu? É um time rápido com o Guilherme, com o Brunão, o próprio Brunão, centroavante. Apesar do nome Brunão, mas é um jogador que tem uma boa movimentação. Você tem o Felipinho, que aparece bem aqui pelo lado direito, o Jardison, que aparece do lado esquerdo, do lado direito, Gleidson, enfim, não é um time bobo no ataque. Mas mesmo assim, e tendo maior volume e aparecendo mais no ataque do que o Sampaio Corrêa, a grande oportunidade do time do Imperatriz foi na bola na trave, isso já no final do primeiro tempo. Então o Sampaio conseguiu se defender. Só que quando tá com a bola, o Sampaio Corrêa não tá sabendo o que fazer. Tá tendo muita ligação direta lá do Tite, do Franklin, do próprio Cortez. E lá na frente a bola não tá ficando, né? Não tá encaixando bem essa bola no meio campo do Sampaio Corrêa. Nem o Gazão e nem o Ferreira estão conseguindo dar essa sequência
ali no meio, para que a bola possa chegar com qualidade no ataque. O mesmo acontece com os dois homens de lado, tanto o Maurício quanto o Thalisson, pouco participaram, inclusive, da partida no que diz respeito ao setor ofensivo. Eles participaram muito na marcação, em especial o Thalisson, porque o Imperatriz atacou muito aqui pelo setor direito. Faltou meio campo, tanto que o ataque do Sampaio muitas das vezes estava tendo que voltar para a defesa para tentar pegar essa bola, o Cebolinha, o próprio Bruno Baio, e aí complica a vida, né? O Edrian, a mesma coisa, e aí complica a vida dos atacantes se essa bola não chegar. Se eles tiverem que vir para cá para armar essa jogada para tentar fazer com que ela chegue lá com qualidade. E a bola não chegou. E eu diria que não dá para culpar tanto assim os três homens de frente do Sampaio Corrêa. Tá faltando mais no meio. E ele tem peças, ou melhor, tem uma peça que sempre que entra, entra bem na equipe do Sampaio Corrêa, que é o Adalto. E acredito que o Adalto, já, na minha opinião, já deva voltar, acredito que já volta nesse intervalo. Já deve voltar nesse intervalo o Adalto para jogar o segundo tempo com a camisa da equipe tricolor de São Pantaleão e quem sabe ajudar o Sampaio Corrêa a conseguir essa grande vitória hoje aqui na região tocantina. Dá para ganhar o jogo. É um jogo que, embora o domínio do Imperatriz fosse evidente no primeiro tempo, mas dá para o Sampaio Corrêa melhorar na segunda etapa. O campo de jogo não é ruim, o campo é bom, a bola está rolando normal. Enfim, o Sampaio tem totais condições de mostrar mais do que mostrou no primeiro tempo. Conseguiu evitar o gol do time do Imperatriz, bem, tranquilo, lá na defesa. Uma bola na trave no final, maior perigo. Opa, parou. Mas é hora de atacar no segundo tempo e levar perigo. O goleiro Regis não fez uma defesa, terminou o jogo limpinho. O goleiro do time do Imperatriz está voltando, inclusive. Nem o número branco está sujo da camisa do goleiro do time do Imperatriz. Então, é momento de atacar no segundo tempo e tentar dar uma mexida nesse meio de campo aí. E ele tem peças para isso. Tem Nadson, que tem treinado bem, está buscando oportunidade, inclusive, para jogar com a camisa do Sampaio Corrêa, para ser usado na equipe do Sampaio Corrêa Futebol Clube, o Nadson. E o próprio jogador que pode entrar nesse segundo tempo do Sampaio Corrêa Futebol Clube, que é o Adalto Júnior. Nesse primeiro tempo de jogo, tivemos um pênalti para o Sampaio Corrêa, não marcado pela arbitragem. O Edson Reis vai mostrar agora. Na minha opinião, é pênalti. Numa das chegadas do Sampaio Corrêa, aquele toque do Neto dentro da área, que na hora o Michael deixou seguir e ninguém deu muita importância, mas os jogadores do Sampaio Corrêa reclamaram. Nós temos a imagem atrás do gol dessa jogada e para mim é pênalti. E ele estava bem posicionado. E eu vi o lance daqui. Os jogadores do Sampaio viram daqui. Tanto que na narração eu falo, toque no braço, na mão do jogador Neto do time do Imperatriz. E realmente o toque é com a mão aberta, inclusive. Eu vou tirar essa dúvida agora aqui junto com você, que está acompanhando a TV Sampaio PagBet. Na primeira imagem que eu recebi, para mim ele está com a mão aberta. Isso aí é pênalti. Ó o lance. Ó a jogada. Independente do Sampaio ter jogado mal no primeiro tempo, isso aí para mim é pênalti. Aí tem a discussão. Ah, a bola bateu primeiro em outra parte do corpo do jogador. Aparentemente ela vai direto nas mãos do jogador. Vamos ver de novo aí, Edson. Vamos acompanhar. Vamos ver se ela bate em outra parte do corpo do Neto. Lance no mínimo polêmico. Vamos acompanhar de novo. Eu queria que o Edson tivesse como dar uma paradinha para ver se ela bate primeiro em outra parte do corpo do jogador da equipe do Imperatriz. Vamos ver aqui. É, lance um pouco mais lento. Não sei se você consegue aí. Na realidade ela bate nas duas mãos. Pelo menos a imagem que a gente tem. Ó. Uma, duas. É toque de mão. Direto, na realidade. Ó. Mão aberta, inclusive. É lance de... No mínimo, se tivesse VAR, iria revisar. Agora é o lance do árbitro. Ele tava em frente ao lance e ele viu. O estádio inteiro viu. A interpretação dele é que não foi pênalti. Pra mim foi. Independente de como foi o primeiro tempo, quem criou mais chance, quem não teve.
Se é pênalti, tem que marcar. Se é pênalti, tem que apontar a marca da Cal e deixar o cara bater, pra ver o que acontece. Sampaio tá mexendo, Imperatriz também. O Adalto Júnior vai entrar. No Imperatriz tá saindo o Felipinho, tá entrando 19 na equipe do Imperatriz. Essa é a mudança no time do Imperatriz. E no Sampaio tá saindo camisa 7, Edrian. Tá deixando o campo de jogo o Edrian pra entrada do Adalto Júnior. O Edrian que já tem cartão amarelo, né? É aquilo que eu falava, dificilmente ele voltava pro segundo tempo. O Adalto Júnior voltou. E no time do Imperatriz é o Felipinho. Acredito que cansou. É a única explicação. Entrou o Café. Café que fez gol contra o Chapadinha, na vitória do Imperatriz por 1-0 sobre o Chapadinha. O gol foi marcado pelo Café, por esse jogador que entrou agora na equipe do Imperatriz. E no Sampaio Corrêa, entrando o Adalto Júnior, que já jogou aqui no time do Imperatriz, inclusive foi campeão maranhense jogando pelo time do Imperatriz. Então, jogador que tem a oportunidade agora de, quem sabe, fazer valer a lei do ex. Vai rolar a bola para o segundo tempo. Duas mudanças apenas, hein? Já trouxemos os detalhes para você. Vai lá para a saída de bola agora o time do Imperatriz. Imagem exclusiva que você teve atrás do gol do Regis. Claramente, o jogador do Imperatriz está com o braço aberto. Deveria, na minha opinião, você pode dar a sua opinião também no nosso chat. Na minha opinião, deveria ter sido marcado o pênalti. Vai começar o segundo tempo aqui no estádio Frei Epifânio da Badia. E ali o Michael tá pedindo para checar algum detalhe. Não sei se é no banco de reservas. Tá tudo tranquilo, tudo certo. Movimenta a bola, Brunão. Começa o segundo tempo aqui no estádio Frei Epifânio da Badia. Mexe na bola o time da casa, o time do Imperatriz. 0-0 é o placar do jogo. Jogo sempre complicado aqui no estádio Frei Epifânio da Badia, na região Tocantina. Casa cheia, torcida comparecendo em grande número. Grande universo tricolor também presente, praticamente tomando conta de todos os lugares destinados à torcida do Sampaio. Bola dominada no meio, chega por ali o Gazão. Faz a abertura na direita, passe errado. Maurício não consegue chegar. Aplaude o companheiro, é só o começo do segundo tempo. Para acertar na próxima, tá aí o Elvis. Bola pro Madison. Aliás, pro Doda. E aí o Neto dividiu com o Cebolinha, quase o Cebolinha levou a melhor. Ela volta pro time do Imperatriz aqui na esquerda. Recebe Elvis. Richardson. Tá aí com a bola. Jardison, lançamento na frente. Chega bem ali o Maurício tomando. Toque no meio pro Baio. Ele vê a presença do Maurício. Passe para ele. Recuperação de bola outra vez do Elvis pelo time do Imperatriz. E aí do Dó da bola vai pro Regis. Sai jogando o goleiro do time do Imperatriz. Apertado. Toque para o Fabrício, conseguiu dominar, girou, a bola saiu, é lateral para o Sampaio. Já aperta o Sampaio, já mostra um pouco mais de vontade ofensiva nesse começo do segundo tempo. Vamos ver se segue até o final. Para balançar essa rede, para fazer logo o primeiro gol. 1 minuto e meio do segundo tempo. Bola do Cortez para Cebolinha. Brigou por ela, tentou chegar, a bola espirrou, ninguém do Sampaio apareceu. Bruno Baio estava um pouco distante, o Maurício tentou chegar, não conseguiu. Despachou o perigo daqui, o Elvis. Corre atrás da bola o Brunão, aquilo que eu falei, ó. Ele é grandão, o nome dele é Brunão, mas é um jogador que corre barbaridade. E o último toque foi no Brunão. É tiro de meta pro Felipe Cobral, ó. Você vai ver de novo a disputa. A bola claramente bate no Brunão. Ele ainda reclamou, tentou ganhar um escanteio. É só tiro de meta para ser cobrado pelo Sampaio Corrêa, pelo goleiro Felipe. Início do segundo tempo aqui no estádio Frei Epifânio da Badia. Emoções do futebol, vai lá Bolívia querida. Vamos juntos com o nosso tricolor, o nosso tubarão. Bola do Cortez no meio, errada, recuperação do Madison. Tava ali o Brunão no meio, encarou bem a marcação. Toque de três dedos, sobe o Cortez pra afastar. E aí a bola vai caindo de novo aqui no meio, ó. Pra Jardison. É quem leva a bola pra frente. Cebolinha tá ali na disputa, tentou ganhar. Ganhou o Cebolinha, mas tá sozinho Cebolinha, falta do Jardim em cima dele. Quem gosta de futebol assim como eu, sempre tem um palpite. Seja quem vai ganhar, a quantidade de gols, de escanteios, a gente sempre tem uma previsão boa dos jogos, hein, pra você. A PagBet, além de patrocinador oficial do Sampaio Corrêa e da TV Sampaio PagBet,
tem as melhores cotações do mercado. Apostas a partir de R$1. Cash out na hora que você quiser. Atendimento humanizado 24 horas por dia. E você pode receber via Pix na hora. Instantaneamente o pagamento é realizado. Na PagBet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Toque aqui no meio, vai chegando o time do Sampaio. Gazão, boa bola agora na canhota pro Thalisson. Era pro Adalto Júnior. Houve desvio da marcação, a bola vai pra fora. Quase o primeiro contato dele com a esfera. Pede a bola no meio, Adalto. Toque pra ele. Volta o jogo pra Franklin. Franklin recebe. Tem liberdade pra avançar. E vai outra vez aqui. E vai outra vez ali. O Adalto Júnior. Acabou sendo puxado. Chega a defesa ali para marcar. E cometer a falta já assinalada pelo árbitro do jogo, o Michael Matos Nunes. Vem o Cortez. Parando e recebendo na metade do campo. Tocando no meio ali pro Titi. Do Titi a bola vem para Franklin. Franklin passa a metade do campo, faz abertura pro Ferreira. E aí a bola saiu aqui, é lateral. Lateral para ser cobrado pelo time do Imperatriz. Houve um toque no tornozelo do capitão do Sampaio Correio, Ferreira. Mas a arbitragem tá mandando o jogo seguir. Tá dando só lateral pro time do Imperatriz. Começo do segundo tempo e você ao vivo comigo em todos os cantos do Brasil, em todos os cantos do Maranhão. Acompanhando as emoções do Campeonato Maranhense. Sétima rodada. Sampaio tem 5 vitórias até aqui. Tá tentando a sexta. Por enquanto vai empatando. Ainda não empatou na competição o time do Sampaio. Jogada na frente. Café disputou. Chega tirando o Franklin. Tá ali o Adalto. Brigando por ela. Bruno Baio. Deixando atrás pro Gazão. Boa bola do Gazão. Lá na canhota. Thalisson. Vai no mundo, tentativa do cruzamento na área. Já estava impedido o Bruno Baio, se passasse ia ser marcado. Mas na sequência o Maurício consegue essa falta aí, ó. Perigosa, quem sabe agora, galera. E pinta inclusive cartão amarelo pro Gleidson. Camisa 21 do time do Imperatriz. É para ser um segundo tempo diferente, ó. Bloqueio da defesa. E aí na sequência a falta cometida pelo Gleidson. Falta um pouco mais dura. E cartão amarelo pro camisa 21 do time do Imperatriz. Vai ajeitando a bola com carinho ali o Thalisson. Adalto também. É um pouco de longe essa cobrança pro Adalto Júnior. Você vê aí o torcedor do Sampaio Correr. Você viu agora há pouco o torcedor do time do Sampaio Correr se levantando na arquibancada, já querendo comemorar, quem sabe, esse primeiro gol do Sampaio Correr. Adalto, Maurício, Thalisson. Pode pintar também, jogada ensaiada, jogadores ali atentos. Barreira fictícia do Sampaio Corrêa com o Franklin e com o Bruno Baio ali na frente dos 4 zagueiros da equipe do Imperatriz. Thalisson e Adalto Júnior. Quem sabe agora? Falta perigosa. É de longe, é, mas tem qualidade demais ali. Adalto na bola, pé direito, bateu direto, Adalto, goleiro pegou, quase a bola passou. Quase a bola passou, ele conseguiu salvar com a coxa, ó. Cobrança do Adalto. Bateu sem aquela força que ele esperava, mas venenosa. Bola quase passou. Disputa de bola de novo no meio. Sampaio tentava chegar. Fabrício fica com a bola. Esse é o Jardison. Esse camisa 20 do Imperatriz se movimenta pela direita, se movimenta pela esquerda. Tá em todos os lugares do campo. Esse aí é o Elvis. Ameaçou a passada, conseguiu tocar pro Guilherme, vai nas costas do Ferreira. Ferreira agora tá lá na marcação, fecha o espaço para ele, já tá dentro da área o Guilherme. Pé direito nela, cruzamento, segundo pau, bola vai passando, tirou a defesa do Sampaio, correu a finalização do Imperatriz. Brunão tentou chegar, puxou o Franklin, a arbitragem não deu nada. Na sequência a finalização do Brunão, explode no Titi, de novo o Titi lá para tirar. E aí vem na sequência o Maurício, mandando a bola para fora. Você vê de novo o lance, perigoso no ataque do time do Imperatriz. Eu vou no ao vivo aqui, cruzamento perigoso na área, afastou o perigo, errado a defesa. No complemento, o Franklin tava lá para tirar, para mandar essa bola para fora. Reclamação do time do Sampaio Corrêa de um toque de mão no cruzamento.
Imperatriz ainda tenta, vem o cruzamento do Elvis, Felipe vai lá no segundo pau, deu um soco na bola, caiu sozinho, tá caindo o goleiro do time do São Paulo, Imperatriz tem a chance de finalização, salve em cima da linha, sensacional o Titi! Pra colocar o Sampaio no jogo, vamos jogar Sampaio Correia! E aí tem falta em cima do Cebolinha, uma defesaça do Titi! Pinta inclusive cartão, mais um cartão pro time do Imperatriz, olha aí ó, sempre ele! Titi, tá sendo o cara do jogo nesse segundo tempo e desde o primeiro tempo tá salvando muito o zagueiro da equipe do Sampaio Corrêa. Salvando demais. E pintou cartão amarelo pro Fabrício, jogador do time do Imperatriz, na falta cometida em cima do Cebolinha. Na tentativa de contra-ataque. Mas tem que chegar o Sampaio. Segunda jogada perigosa do time do Imperatriz, você viu no detalhe o Titi. Uma no final do primeiro tempo, agora essa. É ajustar, o técnico Thiago Gomes está ali conversando com os jogadores da equipe do Sampaio Corrêa. Ele tem o Nadson no banco de reservas, tem algumas boas opções. Vamos ver o que vai fazer o técnico Thiago Gomes. O certo é que temos 9 minutos do segundo tempo. Sampaio no início do segundo tempo mostrou que poderia prender mais essa bola no ataque, mas nos últimos 5 minutos o Imperatriz voltou a incomodar. E quase marcou. Titi salvou. Olha ele aí, ó. Toque pro Adalto. Adalto recebe. Adalto que entrou e tá jogando ali pela meia esquerda. Abertura agora, toque atrás com o Gazão. Gazão enfiada de bola pro Thalisson. Agora sim o Adalto vai se mandando. Tá impedido o Thalisson. Marcado impedimento no ataque tricolor. Uma mensagem sempre importante, quem apoia o futebol maranhense merece o nosso respeito. A PagBet é nossa parceira, é parceira master do Sampaio Correia. Então por isso, quando pensar em fazer aquela fezinha, vai na PagBet. Na PagBet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Tá querendo um golzinho nesse jogo, hein? Vai lá, bota o mais 0.5. Tá pagando bem. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet. Tá querendo um golzinho aqui, né? Então vai lá. De preferência que esse gol seja da Bolívia Querida. Temos mais de 2.500 conexões. Mais de 2.500 aparelhos sintonizados na transmissão do jogo do Mais Querido. Toque pelo alto, Bruno Baio tentou chegar. Vai lá a defesa com o Neto. Ferreira na disputa de bola. Tá lá o Titi, por elevação passe, tá por ali também o Cebolinha. Antes chegou a defesa pra passar. E aí o lançamento vai pra correria do Café, vai atrás dele o Cortez. Na marcação, Bruno Cortez, a bola bate no Cortez. Volta pra ele, Café. Cortez tá lá na marcação. Ele deixa no meio. Esse aí é o Madison. Abertura do Madison aqui na esquerda. Pra Jadson, foi no fundo, Elvis, cruzamento perigoso, sobe pra tirar de cabeça o Cortez. E aí a bola vai ficando com o Thalisson. Thalisson tem liberdade pra avançar, pra tentar tirar. Dá um bico na bola e afasta, a bola vai saindo pela linha de lado lateral pro time do Imperatriz. 11 minutos e meio. O tempo vai passando, segundo tempo de jogo aqui na região Tocantina, nada de gols, o Frei Epifânio da Badia. Doda, Madison, Neto, tá ali na metade do campo Neto, bola na entrada da área, Jadson de pé direito, poderia finalizar, abertura aqui pro Guilherme, Guilherme recebeu, tem liberdade, pode tentar a finalização, bateu no gol, Felipe de novo, Cortez afasta na sequência, mandando a bola pra longe, ou o Sampaio começa a atacar, ou daqui a pouco não vai ter Felipe, não vai ter Titi, não vai ter Cortez. Vai chegando o time do Imperatriz. Perigo de novo. Aqui na esquerda. Se apresentando Guilherme. Inversão ali com o Neto. Tá na metade do campo. O Jadson com o Neto. Passou o Adalto, bola na frente. Tá lá o Titi na marcação, comete a falta. Falta perigosa pela meia direita em favor do time do Imperatriz. Falta perigosíssima ali na meia direita. Parecida com a falta que o Sampaio teve agora há pouco, que o Adalto cobrou e o goleiro fez a defesa. O torcedor dá uma agitada na arquibancada.
Torcedor boliviano, claro, preocupado em todo o estado do Maranhão. João Rodrigo também está com a gente. Valeu, João. Vai lá para a batida. Guilherme. Tem três, quatro jogadores ali na barreira da equipe do Sampaio Corrêa. Ficaram dois apenas. Só dois. Bruno Baio saiu. Saiu também o Thalisson. Ficaram Cebolinha e Adalto Júnior. Neto para bater direto. Acredito que vai ser o Neto. Zagueirão. Deixou. Guilherme cruzou. A bola vai na área. Apareceu o Titi mais uma vez. Não passa nada pelo Titi. Insistiu ali pelo lado. Chega no fundo. Cruzamento. A bola bateu no Thalisson. Cortez conseguiu evitar a saída pela linha de fundo. Thalisson furou. Ela ficou. Cortez consegue bloquear. E a bola sai para a lateral. Pressão do time do Imperatriz ali pela direita. Vai tentando atacar. Apareceu Adalto Júnior, tocou na bola, mandou para fora. Lateral cobrado rapidamente pelo time do Imperatriz. Tentativa de cruzamento do Jardison. Cortez na marcação, cruzamento vem, a bola vai no segundo pau. Desviou a defesa, Maurício está lá para tirar. E aí o Cebolinha vai tentar puxar o contra-ataque, ó. Colocou na frente. Esse aí já tem cartão amarelo. Por isso ele não fez a falta. Chega outro para fazer. Comemora como se tivesse feito um gol o Elvis. A bola vai para fora. Comemora como se tivesse feito um gol. É porque tá jogando contra o Sampaio, cara. Todo jogo do Campeonato Maranhense, os adversários vão encarar o Sampaio Corrêa como se encara uma seleção brasileira, uma seleção da Itália, uma seleção da Alemanha, um Real Madrid, um Barcelona. Porque esse é o papel do Sampaio aqui no futebol maranhense. Então, se faltar técnica, vontade para eles não vai faltar. Então, o Sampaio não pode, em hipótese alguma, ter menos vontade que os outros times. Foi o típico exemplo dado agora pelo Elvis na comemoração de um simples lateral, que ele jogou a bola para fora. Bruno Baio. Errado demais do Bruno Baio. Mandou nas mãos do goleiro da equipe do Imperatriz, o Regis. Tá aí o Regis. 15 minutos do segundo tempo. Lembrando que o Campeonato Maranhense tem outras partidas em andamento. Já vou confirmar os resultados e como tá ficando essa classificação pra você que tá comigo em todos os cantos do Brasil. Antes eu vou nesse ataque aí do time do Imperatriz. Fabrício. Dominando a bola, tentando avançar. Cruzamento na Café. Acabou. Tocando por último e mandando a bola pro gol. Tava escrito que isso ia acontecer, né? Tava falando em todos os momentos aqui que a chance de tomar um gol do Imperatriz era enorme. E ela acontece. Tá aí, o Felipe fez um milagre de novo no chute do Brunão. E aí, no rebote dele, não apareceu ninguém para tirar. E ele dá um rebote. O jogador do Imperatriz, o Café, chega lá para fazer o gol. Gol que, por enquanto, vai dando a vitória pro time da casa. 1-0. Pintou cartão amarelo pro Café, que tirou a camisa. Vamos ver o que, que o Sampaio vai fazer. Vamos ver se o time entra no jogo agora, né? Nessa reta final. Thalisson. Toca agora pro Cortez. Franklin. O Franklin. A bola chega lá na zaga para Titi. Titi com liberdade para avançar. Faz o toque para Cortez. Cortez volta o jogo para Titi. Franklin. Tá na metade do campo. Toque atrás. Gazão. E aí vem pro Cortez. Vai tentar atacar agora o time do Sampaio Corrêa. Tá aí Cortez. Toque no meio, pro Gazão. Gazão leva a bola pra frente. Volta o jogo com o Cortez. Ferreira. Franklin. Recebe aqui na direita. Observa ali pra área, poderia cruzar. Volta o jogo, Maurício. Gazão. Outra vez o Franklin. Imperatriz. Fica agora na defesa, na marcação. Depois de atacar no início do segundo tempo. Chegar o gol com o Café. 17 minutos agora, o Sampaio Corrêa vai tentando atacar. Tá aí o Gazão. Já tem movimentação no banco do Sampaio. Daqui a pouco tem mudança. Tem movimentação também no banco do time do Imperatriz. Esse aí é o Franklin. Gazão. Olha pra área, cruzamento vem. A bola vai passando, o Baio não chegou. Voltou pro Adalto, ele é bom. Falta claríssima em cima do Adalto. E essa daí é do jeito que ele gosta. É venenosa.
Tem a chance agora o time do Sampaio Corrêa para empatar o jogo aqui no Frei Epifânio. Adalto Júnior girou, acabou sendo derrubado na entrada da área. Uma falta clara em cima dele. E vai ter oportunidade agora o time tricolor. Acredito que é pro Adalto essa bola aí, essa falta. O Thalisson tá ajeitando. Mas daí deixa o Adalto bater, cara. Daí é pro Adalto, o Adalto bate bem. Adalto, Cortez, Maurício. Falta próximo da meia-lua da grande área. É uma chance de ouro para a equipe do Sampaio. Quem sabe na bola parada, quem sabe na bola parada. Vai lá para a cobrança da falta. O time do Sampaio Corrêa tem oportunidade agora, Adalto, para empatar o jogo. Tá ali o Thalisson, vai amarrar a chuteira, a barreira está sendo arrumada. O torcedor aproveita para vaiar e o Adalto vai ter a chance. É agora. Vamos tentar empatar o jogo aí, tricolor. Adalto. Adalto e Thalisson. Thalisson para bater com a esquerda, Adalto com a direita. Ele já fez um gol de falta no campeonato. Autorizado. Partiu. Aí o Thalisson vai para a bola e manda para fora. Mandou longe, inclusive, da meta do goleiro da equipe do Imperatriz. Tiro de meta para a equipe do Imperatriz bater. Tá lá o Regis. Sampaio vai mexer. Vai entrar o Nadson com a 11 da equipe do Sampaio. E vai entrar também o Gustavo Simões. Gustavo Simões vai entrar com a 10. É o Gustavo. E o Nadson. Tá saindo o Cebolinha com a camisa 17. Cebolinha com a camisa 17 do time do Sampaio Corrêa. E tá saindo também o Cortez. Simões entrando com a 10 e o Nadson com a 11. Deixa lá na frente o time do Sampaio Corrêa para tentar chegar pelo menos a um empate nesse restante do jogo. 20 minutos. É sempre assim. No Campeonato Maranhense contra o Sampaio, todos os adversários se agigantam. E o jogador do Sampaio Corrêa tem que saber disso. Sabe que jogar contra todas as outras sete equipes, os caras vão entrar em campo como se fosse uma final de campeonato. Porque ganhar do Sampaio Corrêa é diferente. Todos querem vencer o Sampaio Corrêa. Vamos ver como vai ser essa reta final do jogo. Quase 25 minutos, já temos 21. Vamos praticamente na metade do segundo tempo. Maurício. Observa a movimentação. Toque aqui na direita para Nadson. E aí tem falta cometida em cima do Nadson. Quem estava na marcação do Nadson era o Guilherme. A arbitragem está parando para marcar falta em cima do jogador tricolor. Mais uma chance na bola parada. Se não está dando certo com a bola rolando, vamos ver se na bola parada chega o gol o time do Sampaio Corrêa. Vamos lá. Ulisses Pires está com a gente. Caio Almeida também. Vai lá para a cobrança, para jogar na grande área. Maurício. Para levantar na porta do gol. É buscar um empate que ainda dá até para buscar virada. Vamos lá. Basta chegar um pouco mais, basta jogar um pouquinho. Vamos, Sampaio Corrêa. Maurício na bola. Autorizado, cruzamento. Bola desviada pela zaga do time do Imperatriz. Afasta. Rebote vai ficando com o Gustavo. Ele troca atrás, chama o Thalisson. E aí o Thalisson vai recomeçar o jogo lá atrás, na direção do goleiro Felipe. O time do Imperatriz vai tentar marcar na saída de bola. Ele toca curto pro Tite. Titi com liberdade vai avançando. Toca ali no meio. Para domínio do Gazão. Outra vez o Titi. Isso aí é Cortez. Já já tem mudança no time da Imperatriz, hein? Falta agora cometida em cima do Maurício, jogador da equipe tricolor. Vai entrar no time da Imperatriz já já o Carlos Índio, camisa 13. Vamos ver no lugar de quem ele vai entrar. Thalisson trouxe a bola para o meio, adiantou. E aí perdeu a bola o Thalisson, deu de graça para o time do Imperatriz. Café, falta cometida pelo Thalisson.
É falta pro time do Imperatriz cobrar. Ali na direita. E aí vai sair o 21, vai sair o Gleidson. Já tem cartão amarelo. Provavelmente por isso a mudança. Fez um bom jogo o Gleidson. Número 21 do Imperatriz. Está entrando o 13. O Carlos Índio. Substituto do Gleidson agora. Willame tá aqui. Todos querem vencer o Sampaio. O Sampaio não faz um esforço para vencer o jogo de hoje. É o que tá dizendo aqui o torcedor. É isso. No Campeonato Maranhense vai ser assim. Se os caras não tiverem como igualar na técnica, vontade para jogar contra o Sampaio correndo vai faltar para ninguém. Hoje é mais uma prova disso. Você pegar todos os outros jogos do Imperatriz aqui, não jogou nem a metade do que tá jogando hoje contra o Sampaio Corrêa. E assim foi lá em Pinheiro, em Tuntum, contra o Maranhão, o próprio Superclássico. Vai ser assim todo o campeonato estadual. Jogadaça agora do Guilherme, se livrando da marcação. E aí o Guilherme chuta e acaba mandando a bola para fora. O Sampaio é o time a ser batido nesse campeonato estadual. Então os jogadores que hoje compõem o elenco do Sampaio Corrêa têm que saber disso. Que onde jogarem vai ser o jogo da vida do time adversário. Então precisa ser o jogo da vida também do nosso time. Tem muito jogo ainda pela frente. Chegando só a 25 minutos, tem jogo demais ainda. Dá tempo para buscar esse empate, buscar essa bola aí para mandar para a rede. Cobrança para frente ali do Felipe. Bruno Baio sobe, ganha de cabeça. Simões está lá nela, acaba perdendo, tira o Elvis. E aí vai o Brunão, de novo no mano a mano, conseguiu tirar para ali o Titi. O Thalisson não chega primeiro, a bola sai. Lateral para ser cobrado pelo time do Imperatriz. Lá na direita. E aí, aconteceu alguma coisa ali no meio? Jogadores do time do Imperatriz reclamando. Acredito que tá com problema no rosto o jogador do Cavalo de Aço aqui, o Elvis, ó. O Doda, na realidade. Vai ter que resolver um problema na chuteira. Momentaneamente vai ficar com a menos o time do Imperatriz. O Doda tá sendo atendido. Sampaio tem a chance agora de sair jogando. Gustavo Simões brigou. Jardison tá lá em cima dele. Falta cometida pelo Gustavo Simões. É falta pro Imperatriz cobrar. 26 minutos de bola rolando para esse segundo tempo. Essa transmissão é oferecimento da PagBet, patrocinadora Master do Sampaio Corrêa, que está em parceria agora aqui com a gente na TV Sampaio PagBet. Na hora de fazer aquela fezinha, você que está aí nos assistindo já sabe, hein? Aponta o celular para o QR Code. Ou vai no pagbet.com e faz a tua aposta. Vamos juntos! Caio Almeida quer o Maurício no meio de campo. O GG Silva está reclamando em relação ao setor ofensivo do time tricolor. Torcedores participando, mandando mensagem. Torcedor que é membro oficial do canal do Sampaio Corrêa Futebol Clube, o mais querido do Maranhão. Na PagBet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet, porque acertou, tá pago. E a qualidade da internet, hein? Um cabo, simplesmente a melhor. Você tem planos de 600 mega por apenas R$49, é, meu irmão. R$49 apenas. Um cabo, a melhor da região tocantina. Tem uma falta agora pro time do Imperatriz. A cobrança vai ser lá na direita. Ajeitando com cuidado o Jardison para levantar na grande área. Camisa 20 às costas, pé direito, perigoso. Bruno Baio subiu, a bola passou pelo Bruno Baio, vai ficar sozinho. O Fabrício mandou para fora. Apareceu livre o lateral direito do time do Imperatriz e mandou essa bola longe. Ainda bem. Bate todas assim, meu garoto. Todas assim. Todas assim, ó. Desse jeito, ó. Por cima. Mandou longe da meta do goleiro Felipe. Saída de bola agora do Sampaio, esse aí. É Franklin. Aliás. E agora falta cometida no meio em cima do Nadson. Jogadores do Imperatriz ali tentando pegar a bola. Ferreira tá ali. Vai cobrar rapidinho. Tem curto o gazão.
toque pro Baio. E aí o Michael Matos Nunes estava dando cartão amarelo pro jogador do time do Imperatriz. Na realidade, aquele cartão do primeiro tempo foi pro Elvis. Agora sim, o Madison recebe cartão amarelo. Eu tinha feito essa correção no intervalo e tinha deixado de trazer pro torcedor. Estamos esperando a definição da próxima data do Sampaio no Campeonato Maranhense, que depende da CBF, hein? Próximo jogo do Sampaio contra o Cordino, que seria nesse final de semana, não vai ser mais. Será após o Carnaval, vamos aguardar. Tá entrando o Rafael Luiz com a 2, deixando o campo Maurício com a 20. Mudança na lateral direita agora do time do Sampaio Corrêa. Vamos ver. Tá aí o Rafael Luiz. Dominando a bola no meio. Toca atrás pro Franklin. Abertura aqui para Nadson. Rafael Luiz parando, esperando. De pé esquerdo, toque atrás para Franklin. Titi. Que bola que o Titi salvou, hein? Fazendo um bom jogo. Zagueiro contratado junto ao Guarani. Felipe disparou. No Baio sobe, ganhou. E aí ela ficou bem pro Thalisson. Adalto tá dentro da área, cruzamento, vai pra ele. Tira o zagueiro do time do Imperatriz. Se a bola passa, o Adalto Júnior ia ficar na cara do gol pra marcar o primeiro. A bola sai agora em lateral pra equipe do Sampaio Corrêa. Bruno Baio já cobrou. Toca atrás de novo, lá na direção do Titi. E aí a bola chega. Gazão, Ferreira. Esse aí é o Franklin. Lembrando que o Cortez foi substituído. Sampaio agora dá uma alternada no seu esquema. Tá aí, Gazão. Pede movimentação. Gustavo Simões apareceu. Tem aberto pedindo o Thalisson, bola pra ele. Thalisson dominou, pode tentar o cruzamento. Passou pela marcação, é falta! É falta pra Bolívia, querida! Quem sabe não pinta na cobrança agora da falta. Se não tá dando na bola rolando, tem que dar na bola parada. E vai ter vermelho. Vai ter vermelho agora pro jogador do time do Imperatriz. A falta foi dura por trás. O Michael Matos Nunes estava lá em cima. E o jogador do time do Imperatriz já tinha cartão amarelo. O lateral direito, Fabrício, do time do Imperatriz. Vamos só confirmar se foi o Fabrício ou se foi o Madison. Os dois estavam na jogada. O Fabrício tá olhando ali para a marcação. Acho que foi o Madison. Ou ele não deu cartão, só tirou o cartão. Ele só tirou, né? Não. Tá saindo ali. Tá saindo ali o jogador do time do Imperatriz. Foi expulso mesmo. O jogador do time do Imperatriz vai jogar com um a menos. O restante do jogo, o autor do gol do time do Imperatriz foi expulso. Já vamos confirmar. O Café, autor do gol, acabou sendo expulso. Tá fora o Café. Sampaio vai ter um a mais. Dá pra chegar pelo menos a um empate. Vamos lá. Cobrança do Gustavo Simões na grande área, tirou a defesa. Café na comemoração, ele tomou cartão amarelo porque tirou a camisa. E agora fez uma falta por trás no Thalisson para cartão amarelo, corretamente foi expulso. Ferreira, Bruno Baio subiu, ganhou de cabeça, a bola vai fraquinha para a defesa do goleiro. Tá lá o Regis para pegar. Tem muito jogo ainda pela frente, 31 minutos, Sampaio Corrêa. Vai ter um jogador a mais aí para buscar um resultado, para tentar pelo menos um empate. 31 do segundo tempo apenas. Tem muito jogo aqui no Frei Epifânio. E aí aquele palpite, hein? Mais um golzinho no jogo. Quem sabe não pinta o gol da Bolívia. Jogada do Thalisson na frente. A bola desviou na marcação. Tá caído o Thalisson. Arbitragem parando pra marcar falta. É momento de colocar a bola no chão. Vamos pra cima. Quem gosta de futebol assim como eu sempre tem um palpite, hein? A PagBet, além de patrocinadora oficial do Sampaio Corrêa, tem as melhores cotações do mercado. Apostas a partir de R$1. Atendimento humanizado 24 horas por dia. Cash out na hora que você quiser, ou seja, tá ganhando? Pode acabar, pode encerrar. A PagBet paga via Pix instantaneamente. Tá na tua conta. Jogada na frente, Adalto brigou. Tentou chegar, tira a zaga. Rebote vai ficando com o time do Sampaio. Brigou por ela, o Nadson ganhou, ainda o Nadson iludiu bem a marcação, tem a chance agora o time tricolor, Nadson vai no fundo, cruzamento, levantou na grande área, a bola passou pelo Bruno Baio, não chega pro Gustavo Simões e vai ficando com o time do Imperatriz. Tá ali o Fabrício, tentando puxar o contra-ataque do time do Cavalo de Aço, segura, traz pelo meio, vai levando, ninguém do Sampaio correr para a jogada, o Gazão foi lá para parar a jogada e leva cartão amarelo o Gazão, que ainda não tem cartão amarelo. Acabou cometendo uma falta. Agora, toda falta mais dura, a torcida vai dar pressão para expulsar. Então, é muito importante ter cuidado do Sampaio Corrêa. Jogador que tiver cartão amarelo e for para o embate,
O técnico Thiago Gomes provavelmente vai substituir para evitar que o Sampaio Corrêa perca essa vantagem numérica, que é importante até o final. 33 minutos e meio. Vai lá para a cobrança da falta o time do Imperatriz. Tava com dois a menos, jogador Elvis. Tava recebendo atendimento fora, ó. Vai aparecer bem aí, canto esquerdo baixo da tua imagem. O Elvis tá voltando ali pra marcação. Todo o time do Imperatriz, inclusive, na área. Se roubar essa bola e puxar rápido o contra-ataque, pode pintar um golzinho pra equipe tricolor, hein? Jardison, abertura na ponta. Fabrício recebeu, cruzamento, vem na grande área. Felipe pegou. E aí ele tem pressa pra sair jogando. Quem que aparece? Apareceu aqui na direita o Rafael Luiz. Ele tentou lançamento para a correria do Nadson. Deu certo. Nadson ganhou. Já tem o Adalto Júnior do lado. Nadson vem na jogada individual. Toque para o Adalto Júnior. A ideia dele foi boa, só que ele cortou para dentro e o Adalto também estava lá. Mas vem Bolívia querida. Dá para empatar. Chegando na esquerda. Dominando. Gustavo Simões. Olhou para a área, poderia cruzar. Prefere deixar agora para o Thalisson. Cruzamento vem. Adalto Júnior tira de cabeça a zaga da equipe do Imperatriz. Rebote vai ficando com o time do Sampaio Correia. Aí o Gustavo Simões faz a falta. Falta para o time do Imperatriz cobrar. Um cabo. A melhor fibra, a melhor qualidade de internet da região tocantina é com a Um Cabo, parceira do Sampaio Correia aqui em Imperatriz. E na PagBet, você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet, porque acertou, tá pago. Vai lá pra cobrança. Dá falta o goleiro do time do Imperatriz, o Regis. Vai dar uma caprichada, o Sampaio tem um jogador a mais aí. Vai mexer o time tricolor, já já tem mudança no Sampaio Corrêa. Vai entrar o Thiago Rosa, lateral esquerdo. Vai fazer a sua estreia com a camisa do Sampaio. Jogador que veio do Grêmio, aliás do Avaí. Formado na base do Grêmio, vem pra Bolívia querida. Tá aí ele, Thiago Rosa. Entrando agora no time do Sampaio, tá saindo o zagueiro Franklin. Ele vai colocar o Thiago Rosa. Sampaio tem um lateral lá do outro lado, vai abrir mão do zagueiro. E nós vamos acompanhar para ver como é que vai ficar. Saindo ali também o zagueiro Franklin e o Thiago Rosa. Tá indo lá para a esquerda. Sampaio vai ter mais opções pela esquerda, com o Thiago Rosa e com o Thalisson. Fazendo a dobra pela canhota. Ferreira vai fazer o papel do zagueiro. Aliás, o Gazão foi quem voltou para fazer o papel do zagueiro. Ferreira vai para o meio-campo ali só, para trabalhar como volante. Vai todo pra cima o time do Sampaio. Vamos ver se vai dar certo. Gustavo Simões. Na disputa pelo meio, ganhou. Aí toque na bola errado do jogador Adalto do Sampaio Corrêa. A bola acaba saindo em lateral. E aí o Imperatriz aproveita pra ganhar um pouco mais de tempo. Tempo que é curto pro Sampaio. Pra eles, vai passando devagar. Pra nós, rápido demais. 36 minutos e meio já. Menos de 10 minutos. E aí ficaremos por conta do árbitro. Mas dá tempo, dá pra chegar pelo menos a um golzinho. Tira a zaga do time do Imperatriz, o Neto, e manda a bola pra fora. Ela vai chegando com o time tricolor pela esquerda. Boa bola. Tá ali brigando o Gustavo Simões. Adalto não conseguiu tocar na bola. Lançamento na frente. Tá aí o Brunão, sozinho. E aí ele viu o Felipe o quê? Adiantado? Não, pegou mal na bola só. Tá ali dando miguezão. Felipe sai do gol e sai jogando pelo time do Sampaio. Tenta colocar velocidade no lance por ali. O Titi Ferreira traz a bola no círculo central. Movimentação intensa. Toque aqui na direita para Rafael Luiz. Rafael Luiz, outra vez com um gazão. Tem aberto lá do outro lado pedindo o Thiago Rosa. Bola para o Thiago Rosa. Matou no peito, viu, na grama. Passe na esquerda. Chegou bem o Thalisson. Cruzamento na grande área. Tirou a defesa. Rebote mais uma vez da equipe do Sampaio Correia. Ia ficando com o Adalto, mas ele não conseguiu. O Brunão veio atrás e ganhou. Guilherme colocou na frente, Rafael Luiz já toma, já fica com ela pelo time do Sampaio Correia. E aí o Michael Matos Nunes vai parar o jogo para atendimento ao jogador da equipe do Imperatriz, o Cavalo de Aço. Um cabo, a melhor qualidade da internet aqui da região tocantina, parceira na transmissão aqui do Sampaio Correia. Internet de qualidade, já pensou em pagar R$ 49,90 por 600 MB de internet? É isso mesmo que você está escutando, R$ 49,90 por 600 MB de internet. Na Um Cabo, nosso objetivo é conectar pessoas. Estamos comprometidos em entregar qualidade e velocidade.
Quando falamos em qualidade, é porque entregamos o que prometemos. 600 MB de internet por R$ 49,90. É uma velocidade incrível. Assine já e garanta seu plano. Um cabo onde sua conexão é nossa prioridade. Vamos nessa, ao vivo pra você, direto do estádio Frei Epifânio da Badia. O tempo vai passando, o jogador do time do Imperatriz vai sendo retirado de campo agora, o Guilherme. Imperatriz vai ficar momentaneamente com dois a menos, né? Tá saindo na marca o jogador da equipe do Cavalo de Aço. E tem dois ali conversando com o treinador. O 18, o Ivan Fortuna. E também o 7, que é o Wellington Júnior. São os jogadores que estão conversando e já já vão entrar no time do Imperatriz. Vai ter duas mudanças. O Michael Matos Nunes ainda não autorizou. Está com dois a menos agora o time do Imperatriz. Toque aqui na direita, Rafael Luiz recebeu. Pode buscar o cruzamento na grande área. Cruzamento vem, aí a bola vai para fora. Vai direto pela linha de fundo em tiro de meta. Imperatriz agora vai realizar as modificações. Um jogador que já deixou inclusive o campo, o Guilherme, vai ser substituído. E aí, a demora para ver quem é que vai entrar e quem é que vai sair. Agora sim, ó. Vai sair o 17. O Guilherme, que inclusive já tá fora do campo. E vamos ver qual vai ser a outra mudança no time do Imperatriz. Vamos ver qual vai ser. Reta final do jogo. Saiu o Brunão. O Brunão já dava amostras realmente que estava cansado. Correu muito esse camisa 9 do time do Imperatriz. Fez um grande jogo hoje, inclusive foi dele a jogada que originou o gol, ele chutou, o Felipe defendeu. E merece o aplauso da torcida. Merece o aplauso da sua torcida, o Brunão. Fez o papel de centroavante, né? Que o torcedor espera dele, ele conseguiu fazer. Entrando com a camisa 18, agora no time do Imperatriz, o Ivan Fortuna. Só nisso aí foram embora uns 3 minutos. 40 minutos e meio já. Precisa tentar chegar pelo menos ao gol de empate, mas para isso tem que chegar lá na área da equipe do Imperatriz. Vamos ver o que vai fazer nessa reta final, Sampaio. Tempo tem. Ferreira desviou de cabeça, houve falta agora. Um pisão ali por baixo no capitão Ferreira da equipe do Sampaio Corrêa. Vamos ver ele dar uma olhada ali para o Michael Matos. Não reclama. Cobra rápido o time do Sampaio Corrêa. Gazão, deixando para Rafael Luiz. Rafael Luiz de novo com o Gazão. Super. O clássico Maremoto está terminando 4-1. Já vou trazer resultado final desse jogo. Acontecendo em São Luís. Cruzamento na área, bola sobrou pro Adalto, vai empatar. Tá dentro dela, o goleiro saiu, defendeu o goleiro Regis! Na grande chance que o Sampaio Correia teve no jogo pra empatar a partida. E o Regis agora tá caído, ó. A bola vem na área, o Adalto domina, se livrou do zagueiro, chutou. O Regis fez uma grande defesa. E a bola não ficou pra ninguém finalizar. Que chance perdeu o time do Sampaio Correia. Melhor oportunidade do jogo teve a Bolívia Querida nesse lance. Gordinho e Tutu ficou no 3-3, olha só. Ele domina, escapa da marcação. E aí o goleiro acaba fazendo a defesa. Ainda já tinham dois jogadores do Imperatriz ali dentro do gol para tentar tirar. Mas dá tempo. É só dar uma caprichada que dá para chegar. O clássico Maremoto está terminando 4-1 para o MAC. Mas líder do que nunca depois desse resultado. Chegando a 19 pontos no primeiro turno. Sampaio, independente do resultado aqui, permanece na vice-liderança. Imperatriz vai encostando, está chegando a 14 pontos, ficando a um ponto do Sampaio com essa vitória. Mas ainda tem jogo. O jogo do Cordino terminou 3-3. Classificação de momento. Maranhão 19, Sampaio 15, Imperatriz está indo para 14. O PAC permanece com 7 pontos na vice-liderança. E o Tuntum é o novo quinto colocado com 6. Lá para a saída de bola de novo. Aqui na linha de lado, o time do Imperatriz vai lá para a cobrança. Vai ter mudança já já também de novo no Imperatriz. Vai entrar o 4, Bruno Nascimento. Para entrar agora. Para a saída do Neto, camisa 14. Aí demora um ano, vai gastando o tempo que pode o time do Imperatriz. No Superclássico, a arbitragem deu 8 minutos. E parou muito menos do que esse jogo aqui. Vamos ver o que vai dar o Michael Matos Nunes hoje. No Superclássico, sábado, Sampaio ganhando o jogo por 1-0, com um jogador a menos. Foram 8 minutos de acréscimos. Vamos ver hoje.
Já temos aqui 43. No mínimo de 7 a 8, por tudo que aconteceu nesse segundo tempo de jogo aqui. Todas as paralisações, expulsão, substituições. Enfim, Sampaio poderá, se houver o bom senso da arbitragem maranhense, ter pelo menos mais 10 minutos, contando com os dois que ainda faltam para 45, para buscar esse resultado. Vamos ver. Jogada a bola na frente, ela vai saindo, lateral. Tá lá o Gazão, próximo da bola. Já arremessou, jogou pro Titi. Titi voltou com o Gazão. Reta final do jogo aqui no estádio Frei Epifânio da Badia. Esse aí é o Titi. Mais de 2.600 aparelhos conectados ao vivo na transmissão da TV Sampaio Pagbet. Contato na esquerda, Thalisson dominando, olhando para a área, pode cruzar, vai lá Thalisson. Prefere toque agora para ele, Gustavo Simões. Vai na linha de fundo, puxou para o pé direito, ainda Gustavo Simões, Thalisson rasteirinho. Aí rasteiro complica, o Bruno Baio com 2 metros de altura, essa bola tem que ir alta. E aí o contra-ataque é perigoso para o time do Imperatriz, ó. Vai chegando, com velocidade os caras acabaram de entrar, com todo o gás. Vai no fundo, Ivan, cruzamento, tirou a defesa da equipe do Sampaio Corrêa. A bola vai voltando com o Thalisson. Ele domina pelo meio, trouxe para o meio, perdeu. Vai saindo para a lateral, lateral para ser cobrado pelo time tricolor. Tô de olho aqui no árbitro do jogo. No quarto árbitro, grande Edson, me ajuda aí. 44, vamos ver o tempo de acréscimo que ele vai dar. Já já vai subir a placa para saber o tempo de acréscimo que ele vai dar. Tem que dar no mínimo 8, o jogo parou demais. Aqui na direita tá o Nadson. Nadson vem. Pé direito na bola, vai trabalhando, lançamento, afasta o perigo a zaga, 7 minutos, é, pelo menos isso, tá razoável, 7 minutos, vamos até 52, neste segundo tempo, correto, poderia ter dado pelo menos mais um, no mínimo 8 ali, mas 7 tá bom, tá coerente, tem tempo o Sampaio pra chegar ao gol de empate, Gazão, toque agora com o Adalto Júnior. Mas para chegar o gol de empate tem que chegar, tem que criar. Pode ser agora, passe errado do Adalto. A bola vai ficando, Thalisson ganhou, tá dentro da área, não conseguiu a finalização, recuperação do time do Imperatriz, que vai tentando sair pro jogo. Toque no meio, recuperação de bola do Adalto Júnior. Tira a zaga da equipe do Imperatriz, corre atrás dela por ali, o Fabrício não consegue chegar. Emoção no final, vamos lá, acredito no gol. Acredito no gol da Bolívia, querida, no final, acredito até o fim, vamos juntos com o Sampaio. Adalto. Tentativa da bola esticada, sobe, tenta ganhar o Nadson, a bola vai passando por ele, voltando com o time do Imperatriz, afasta o perigo a zaga, mandando a bola para fora, e aí a bola aparece ali, felizmente não tá tendo essa de gandula, deixar a bola passar, vai devolvendo a bola normalmente, o time do Imperatriz, os gandulas aqui do time do Imperatriz, tem alguém expulso no banco de reservas do time do Imperatriz, já já vamos confirmar para ver quem foi expulso no banco de reservas. Tô ligado aqui no lance ao vivo. Quarto árbitro tá se virando ali. Ferreira vai jogar essa bola pra área. Já temos 48 minutos. 48, 46, perdão. 46. Tem muito jogo ainda. 46. Vai lá o Rafael Luiz pra jogar essa bola na área. Bruno Baio no primeiro pau. Levantamento vem. Subiu o Baio. Não conseguiu achar. A bola vai passando. Ficou dentro da área. Perelecando. Ninguém finaliza. E pinta falta cometida pelo ataque do Sampaio Corrêa. A arbitragem parou para marcar uma falta de ataque do Sampaio Corrêa no lance, ó. Você vai vendo mais uma vez aí. Bruno Baio realmente pega o jogador do time do Imperatriz e comete a falta na visão do árbitro que estava em cima. A falta já marcada. E aí o goleiro Regis vai ficando de novo com a bola. Tem tempo ainda para buscar pelo menos um golzinho. 47 minutos. Tem mais 5 minutos. Demora muito para cobrar ali o Regis. Michael Matos vai lá, aplica o cartão amarelo, usa toda a artimanha que tem, o time do Imperatriz, os artifícios que tem, fez um bom jogo, até 1-0, depois o jogador expulso, o Café, o jogador que fez o gol acabou sendo expulso. Podemos também tirar o mérito do time da casa fazendo um grande jogo, a sua melhor apresentação até aqui no Campeonato Maranhense. É o que eu disse, contra o Sampaio Corrêa, meu irmão, é outra história para os adversários do Campeonato Maranhense. Gazão vai trazendo a bola pro pé direito, abertura aqui com o Rafael Luiz, olhou pra área, poderia cruzar, ainda o Rafael Luiz, Ferreira tá esperando, olhou pra área, não cruzou, ainda ele, Gazão chega ali tocando pra Thiago Rosa, estreante o Thiago Rosa, volta com o Gazão, abertura com o Rafael Luiz, tinha liberdade pra cruzar, agora não tem mais, por isso para, pensa, traz pro meio, ainda Rafael Luiz,
sofreu a falta, escapou dela, consegue tocar, levou vantagem no lance. Narson tem liberdade pro cruzamento, se livrou bem da marcação, abriu espaço até pra finalizar. Bolão, recebeu ele, Gustavo Simões tira a zaga e manda pra fora, escanteio! É escanteio pra Bolívia querida! É escanteio pro Sampaio Correia! Vamos lá! Tem dia que tem que ser na raça! Tem dia que tem que ser no coração. Quem sabe agora? Vai lá, Gustavo Simões, autorizado. Pé direito nela, levantamento, vem a bola, vai passando, tira a zaga. Rebote é do Narson, levantou pra área. Sobe Bruno Baio, foi empurrado Bruno Baio. Foi empurrado Bruno Baio, o árbitro não deu. Ela voltou com o time tricolor. Gazão, lançou, a bola vai passando. Tira a zaga do time do Imperatriz. Pressão do Sampaio Correia no fim. Vai jogar na área de novo Gustavo Simões. Vamos lá. Ganhar umazinha aí, pra mandar essa bola pra rede. Arremesso vem, interceptação no primeiro pau, a bola caminhando pra fora, desviada. Tiro de meta pra ser cobrado pelo time do Imperatriz. Teve a chance de novo aí o time do Sampaio correr, ó. Bola no primeiro pau, acabou ficando fácil pra defesa depois do desvio. O goleiro Regis só protegeu e vai lá pra cobrança do tiro de meta. 49 minutos e meio, 2 minutos e meio ainda. Tem 2 minutos e meio a Bolívia querida para tentar. Sobe por ali o Titi. Bola vai passando por ele. Ganha na defesa. O Gazão. Nadson. Recebe, está aberto na ponta. Ficou sem espaço para progredir. Conseguiu tocar no meio para o Titi. Ele tem o Thiago Rosa livre, toca nele. Vai lá, Thiago Rosa, recebeu. É agora, cruzamento perigoso. A bola vai passando, tirou a defesa. O rebote vai ser do Sampaio Corrêa. Ficou, falta no Titi. Falta no Titi que o árbitro não marca. Tá dando tiro de meta para a equipe do Imperatriz cobrar. Deveria ter marcado a falta, né? Deveria ter marcado a falta. Aí, não deu certo a sequência da jogada. Vai para a cobrança agora do tiro de meta, o Regis. Últimos momentos do jogo, faltando 1 minuto e meio. É tudo que o Imperatriz quer. Uma falta dessa no meio campo, tudo que o Imperatriz quer. Infelizmente vamos chegando à segunda derrota do Sampaio Correia no campeonato. Mesmo assim o Sampaio se mantém na segunda colocação, agora com 15 pontos. O Maranhão com a vitória está abrindo 4 pontos de vantagem. Grande primeiro turno do time das quatro cores. O Sampaio se mantendo na segunda colocação até aqui na tabela de classificação. Imperatriz com a vitória vai dando um salto interessante, chegando a 14 pontos. Mas ainda tem jogo. Vamos aguardar. Tem 1 minutinho aí. Pra caprichar na última bola aí pra ver o que acontece. O Kiki ali, a Imperatriz vai tentando manter a bola no campo de ataque. O Sampaio não consegue levar essa bola pra frente. Tá aí o Richardson. Dominando o Jardison, perdão. Toque atrás ali. Sabe por que eu tô rindo? Olha o tempo aí, ó. O cara deu 7 minutos. Aí aqui ele termina com 51,5. Teve jogo que ele terminou com 52,5. O jogo era só 52 e teve pênalti pro time adversário. Aí complica, né? Aí ele termina o jogo faltando 30 segundos pra acabar. Faltando 30 segundos pra acabar, ele terminou a partida. Mas é isso. Fim de papo. Sampaio acaba perdendo. Um jogo ruim. Jogadores ali do time do Sampaio Correia ponderando, conversando. Numa boa até agora, sem mais problemas não com em relação ao árbitro. Apenas questionando alguns lances da partida. E o Imperatriz acaba vencendo. Sampaio, claro, vai lamentar muito o pênalti do primeiro tempo. Nós mostramos o lance aqui para você, mas o certo é que o Sampaio Correia vai ter que aproveitar esse período, esse tempo que vai ter em relação ao próximo jogo, para trabalhar muito, para seguir trabalhando forte, seguir buscando a evolução necessária para poder fazer um grande campeonato maranhense e chegar ao nosso principal objetivo, que é ser campeão estadual. É esse o principal objetivo do time do Sampaio Correia nessa temporada. Ainda tem muito campeonato pela frente. Parabéns ao time do Imperatriz, parabéns à torcida que veio em grande número comparecendo ao estádio Frei Epifânio da Badia. E hoje, infelizmente, não deu para o nosso Sampaio Correia. Perdemos o jogo, mas vamos firmes.
porque ainda tem muito campeonato estadual pela frente, hein? Pra você, muito obrigado, audiência gigante aqui direto da região Tocantina. Amanhã, provavelmente, estaremos ao vivo com você no nosso programa Sampaio em Foco, falando mais da rodada de hoje do Campeonato Estadual, que ainda vai ter mais um jogo marcado pra sexta-feira, na cidade de Chapadinha. Tuntum e Cordino ficaram no 3-3. O Maranhão goleou o Moto por 4-1 no Maremoto. Aqui, o Imperatriz, infelizmente, venceu o Sampaio Corrêa por 1-0, gol marcado pelo Café. Mas se tem um momento que é para as coisas acontecerem e para que você possa ter lições sendo aprendidas através delas, é agora, é o início do campeonato, tem muita coisa para acontecer. Vambora, Sampaio! Perdemos por 1-0 e voltamos amanhã com o Sampaio em Foco, trazendo tudo para você dessa rodada de mais um jogo do Sampaio Corrêa.